parte, você garoteou a arte. Foi no jogo, vai criar outro, vai criar outro. Quem vai entrar aí? Foi o melhor dele, só que, puta, essa eu joguei bem. Não tem como. Não sei. O Boltz falou que tá on, velho. Tamo aí. Então volta a Boltzera aí. Pô, e o Lindinho sumiu, né? Caralho, ó, não, é, tá me aqui, mataram velho. O primeiro. Foi o primeiro a morrer. Live do Cid, por que, que você tá tão quieto? Essa aqui, ó, do Cid, é essa porque aqui, ó. Eu fui o primeiro a morrer aí, não. Mas não eu pode sinto falar. Muita saudade da sua voz. Isso. Opa! Boa noite. Arte do céu, arte do céu. Opa, boa noite. Valeu, Boltz. Obrigadão, mano. Arte de céu. E aí, Boltão? Decepção, arte. Como é que tá? Só que, pô, não é culpa dele. Entendeu? Não, você jogou muito, filho. Pô, hoje tá vai pegado, criar outro, hein? Legal. Tá legal. Pegado. Tá pegado. Tá pegado. Até a Leti Pereira, ela veio pra jogo. Ela veio sim. Eu e o Lindo. Entra aí, ó. Tem duas final vagas. De Major aqui, mano. Entra aí, alguém, pra entrar aqui ainda. Me manda o... Mas, Gal, sabe por que eu não achei que era o fio, mano, no final? Bebê, tá no PS, ó, bebê. Porque quando a Leti morreu, a gente encontrou ele preso no Mad Bay, velho. Mas o cara, às vezes, ele se põe. Mas o Wave tava sumido, tá ligado? Sozinho, sumido. E ele tava com nós. Eu me coloquei preso pra gente ficar mais tempo junto, pô. Mano, o papinho dele, pra você que nunca ouviu, colou, velho. Pra mim, não tava colando esse papinho de vamos andar junto, tá ligado? Então, antes de eu startar, já que o BT vazou, eu quero perguntar. Todo mundo tá aqui? Tem alguém que todo não entrou? Tá todo mundo aqui. Entra aí. Eu voltei já. Peraí. Quem tiver aqui, pra direita. Gal, é o D, tá? D. Ué, o Gal não sabe de esquerda não, pô. Tá todo mundo aqui, tá todo mundo aqui. Pode dar live. Pra baixo, hein, todo mundo. Bora. Tem que estar com a piquenéia ali junto, cara. Bora. Mano, acho que igual é importante. O Art aí que ele tá putaço, hein? Eu vou deixar o Art vivo, velho, porque o bicho é burro, velho. Poxa, double kill? Double kill, é. Onde foi a arte? Deixa eu dar clear já. Pera, calma. Vou dar clear em três pessoas, mano. Foi double kill, tinha um corpo no reator quando eu cheguei, então foi um vent kill. Mas, mano, o Lindinho e o Boltz. E quem que tava na direita lá, descendo? Eu, na administração. O BT. Os três lá. BT, então nós estamos safe, que foi double kill. Nós quatro estamos safe. Boltz, Art, BT e Lindinho, certo? Não vi nada. Sobra Gaules, Wave, Fio e Tomahawk. Double kill é coisa de ratinho, viu? Aonde você tava, Gal? Tava em cima, na parte de cima da esquerda, fazendo a quest e sabia que tinha um tempinho pra eu descer e fazer a sabotagem, porque eu tava perto, em cima. Eu tava indo pro reator fazer esse BO aí que estouraram de sabotagem. Eu não vi nada, então, mano, eu não sei, velho. Só sei que nós quatro não foi. Então, mano, sobra esses quatro aí, é muita gente. Aí, ainda. De olho no Art aí, hein, cara. Ele sempre. Quem que tá me acusando, mano? Não, eu tava na direita com os caras. Como é que vai ser com o Matheus e os caras no. Oh, cara, eu vou skipar e. Boltz e Lindinho, a gente tava junto, tá? Certo. Ah, só lembra disso, o Art, Boltz, teoricamente, tá querendo. Ah. Tá dizendo é, que tá, não. Boltz, BT e Lindinho. Boltz, BT e Lindinho. Cara, o Wave tava comigo, o Wave tava comigo na direita. Não tava. Eu saí pro reator. Eu não lembro. O Wave não foi também, não? Peraí, quem chegou no reator junto com o Tomahawk e o Gaules? Uma pergunta, quem chegou com o Art no reator? Não, calma, ouviu. Tá, pera. Calma, ouviu. Pode achar que eu, não tem problema. Mas é Gaules, Fio, Tomahawk e tem dois impostores no meio, velho. Se quiser que caiu também, pode quicar, não tem problema, não. Mas esses três aí tem dois impostores no meio. Se chamou pra quicar, pode tirar eu, filho. Mas depois de mim, tira o Gaules, Fio e Tomahawk, vocês ganham. Eu esquipei. Você acabou de estragar um jogo, Art. Calma, velho. Exata, gostei. Gaules, você tá me acusando de volta, Gaules. Tô suspeito de você. Velho, tô fodido, velho. O Tomahawk, ele é um cara que ele é suspeito. Ele é tão suspeito quanto nós, saca? Então, tem que tomar, sabotar e matar todos, calma. É, como é que eu desligo a luz, velho? A caixa elétrica é aqui, né? É aqui.
Tá sem luz agora, né? Mano, tá osso, velho. Tá osso. O Art me viu saindo do duto. Mano, eu acabei de ver o Golês subindo do duto da câmera, velho. Foi ele que matou um dos corpos. O outro safado. Não sei. Foi da boquinha no reator. Pode tirar o Golês. O outro não caralho, sei. Caralho, o pior, tá mano. E o pior é o seguinte. Eu tava desconfiando muito do Lindinho, que tava perto do Gal e do Phil. E eu falei, o Lindinho vai matar alguém, eu vou voltar agora. Cheguei lá, Tomahawk. O Lindinho tava estirado no chão. O que, que você viu, Tomahawk? Eu só achei ninguém? O corpo ali no, embaixo do reator ali, velho. Então foi double kill, os caras entrou no duto. Um deles é o Gaules, o outro Tomahawk, não sei. Tomahawk, não sou eu, Tomahawk. Então é o Gal... Eu posso mano, me defender? Eu vou taxar o Gal. Eu não sei, oh. Mas o Phil é, o Gal, tava junto ele saiu do duto da câmera. O Gal pulou falando, do duto da câmera. Pode voltar no Gal. Antes de vocês voltarem, Wave, você já fez isso a rodada passada. Eu estava ali, eu até perguntei achando que o Art ia reportar, porque eu estava subindo, eu vi o Art sair do duto, eu estava correndo para reportar e vocês apertaram. O Art, ele tá, se vocês for ver, já acusou quantas pessoas nesse jogo? Todo mundo. Por isso que eu tô quem falando, falou todo mundo de volta. Quem falou todo mundo de volta tá suspeito demais. Olha lá, mano. Eu vou votar no Gal porque eu vi ele saindo do duto. Tá, quem não quiser acreditar pode votar em mim depois. No Art, eu voto no Gal, no Gaules. Quem que você vai votar? O Wave, você votou em mim de novo? De novo, Wave. A passada. Tá certo. Foi mal. Eu votei foi mal. Foi o Gal? Eu vou ter certeza do que foi o Gal. Absoluto, 100%. Ah, mano, então 100% eu voto no Gal. Pelo menos já matamos. Mano, ele tava perto do Lindinho, eu não sei direito, velho. Porque eu sou daltônico. Agora a gente vai saber. Eu sei se era um arco. O peru e o bote que não é, mano. Eu vou te cobrar, hein, Fio. Sou você de novo, Fio. Vou te cobrar, irmão. É agora. Demorou, pô. Caraca, eu não tenho culpa. Eu fui mula, velho. Pera aí que... Eu vou ter que ajudar aqui. Mano, o Fio ele é bom, tá ligado? O Fio ele é muito bom, velho. Então, ainda existe um mundo que eu ajudo ele aqui na sabotagem. Acho que eu vou deixar o pessoal sem luz, velho. Mata ele. Matou. Tá. Vou deixar sem luz. O Fio chegou na luz. Não arruma não, Fio. Não arruma não. Segura. Já dá pra... Eu tenho que travar essa sala aqui, ó. Se os caras forem entrar, eu tenho que travar essa sala aqui pro pessoal não... Travei essa sala pra eles não acharem os caras. Aí, eu acho que é O2. Pra eles virem aqui pro O2 e não achar aquele corpo, velho. Ó, O2. O2, volta. Isso! Sai da sala lá, meus irmãos. Sai da sala lá. Agora vocês vão ter que vir... Agora calma. Ó lá. Quem tá vindo? O Art ele vai querer. Ó. Tomahá. Nossa!
Brother. Caralho, Phil. Oh, eu e o Tomahawk tava juntinho, pô. Então. Aonde aí... que tava o corpo, Phil? Tava na parte de armas ali. Puta merda, hein, Phil? Que merda. Mano, hein? O pior é que eu vi o Phil fazendo várias tasks junto comigo, mano. Cara, várias então, tasks. Quem que você acha que pode ser, Toma? Porra, mano, eu fiz se todas só tem eu e você fazendo task. Pra mim é o Bolt, só pode ser o Bolt, velho. É isso, então eu não vi o Bolt no mapa. Ele joga mesmo morto. Ele joga, velho. Você não tava no oxigênio comigo? Eu fiz o oxigênio. Você fez o oxigênio, mas mano, você tá igual um piru tonto pra um lado e pro outro, mano. Eu tava e o Art andando junto. O Phil, eu tô vendo fazendo task, mano. Fazendo todas as tasks. A hora que eu me separei do Art, ele morreu. E eu tava do seu lado, Mahawk. Como que eu matei o Art, pô? Mas você... Tá louco, pô. Você pode ter matado e ter ido junto. Mano, mas eu vi o Phil tá junto comigo desde cedo. Desde mano. O início. Mas aí, ele pode fazer todas as testes, pô, Toma. Phil, tu vai fazer o quê, Phil? Vou botar no Bolts, porque eu sei. Eu vou no Bolts também, que se foda. E aí, jogou muito mal. Garoto! Ah, você mamou, Boltalha. Meu Deus do como céu. Eu queria até falar. Você tomar Hulk na moral, era minha chance, velho. De cobrar os caras, pô. Só que aí, Phil, depois você pergunta pra pessoa aqui o que eu fiz com a sabotagem, velho. Você viu? Eu travando o pessoal e não deixando eles chegarem no outro corpo pra você ter tempo. Eles estavam pra chegar no reator e ver o corpo e só ia sobrar pro Phil. Alguém botou uma sabotagem no oxigênio que fez o Phil. Essa sabotagem foi cabulosa. De nada, BT. Eu fechei as portas pros caras não chegar no reator pra eu ter o cooldown da sabotagem. Aí quando acabou quando eu liguei a sabotagem, abriu a porta, mano. Foi muito bom. É isso, Toma Rock, velho. Volta bem. Mas na real, o Art. Tá, mas eu já bebi 8 latão. Você quer que eu beba mais? Cadê o Art? O Art saiu? Entrei, cheguei. Ele tá malado depois dessa skill, né? Você tava andando comigo certinho, aí eu fui pro oxigênio e você sumiu. É um... Não, eu vou fazer o de baixo, porque o Phil tava lá tudo fake, Bolt. Várias chances, tá ligado? O Phil não ia fazer, ele é da fake e acabou o tempo. Então, mas a gente não faz... Não, era o oxigênio. O de baixo tava o Phil lá, ele não tava fazendo não. Você tava muito perdido ali no meio, não. Foi mal. Como assim? Eu fui pro oxigênio, porra. Mas eu falei que isso podia ser o Phil, o Bolt tava livre, mano. Galera, não foi desmérito de vocês. Você tem que pensar que você tá sendo posto pra fora da nave na vida real, irmão. Você vai morrer. Mas aí é que o Phil falou agora, velho. E aí você tem que falar alguma coisa. O cara, você sabia que não era você. Tem 3 pessoas, você sabe que um é o safado. Você vai deixar o safado te botar pra fora da nave, velho. Eu falei tudo que eu fiz certinho. Ah, você ouviu, BT, você ouviu o Phil agora? Mas você ouviu, BT? Se você parecer desesperado aí... Você ouviu, BT? O quê? Cara, você viu o que o Phil falou? Exatamente, não foi desmérito de vocês. Mas, vocês jogaram parada, muito bem, deixa eu falar uma parada. Quando rola uma double kill no primeiro round, a gente sabe quem tá livre, não pode ser esses caras, velho. Eu falei que o BT, o Boltz e o Lindinho, acho que era, não tinha que ser, velho. Rolou double kill do lado do mapa. Mas o problema é esse, até o final do jogo, ninguém nem mais lembra, velho. Não lembro, o brasileiro esquece, pô. Não foi desmérito, vocês jogaram, velho. Isso aí. O Phil é rato, velho. O Phil é rato, velho. Mano, se você... Com a sabotagem, mesmo que você morre, dá pra jogar, velho. Dá pra jogar, velho. Você joga, velho. O Art, acho que não é o Art, velho. Eu vou até... será, velho? Ixi. Certo. Rolou. Olha, eu encontrei o Phil na cafeteria, mas como foi na primeira... Acho que não foi double kill não, porque ele tava fazendo download na cafeteria. Deve ser o primeiro a ser assassinado. Se os caras chamam o reator rápido, ele deve ter ficado e alguém achou ele no caminho.
Eu não vi nada, mano. Eu só tô suspeito do Lindinho porque ele tá seguindo a gente, mas o Lindinho sempre faz task, velho. Ele faz teste direto. Na hora que ele tentou me perseguir ali, eu escapei dele. Ô, pessoal, tava eu, Gaules e Art junto? Como assim? Não, não, mas isso aqui foi no começo do round. Foi nos primeiros 8 segundos. Quando começou, que a gente foi tudo pro reator, o cara morreu. Eu só achei estranho porque o Lindinho sempre vai fazer task direto e não tá nem aí. E agora ele tá seguindo geral. Mas como você sabe que a morte foi no começo, Art? Porque foi no FTA fazendo download. Geralmente download quem tem essa task faz no começo. Não, eu não vou votar no Lindinho não. Eu tô falando, mano, que foi estranho, eu vou dar skip. Mas eu não vi nada, só isso. É, não tem muito. Velho Vamp tá vivo, velho Vamp. Você tá muito quieto, velho. Mano, Vamp. E novamente, pelo tempo, eu estava com o Gaules. Eu tô escutando. Alex, acho o Tomahawk um... já voltou, todo mundo voltou. Eu voto no Lindinho. Não, mano, eu skipei, velho. Eu tô com o Art, tipo assim, skipo e fico de olho no Lindinho. Eu sempre acho que é ele, infelizmente. E mano, eu sei que. Olha, eu sei que o Gaules não é, porque nesse tempo o Gaules não tem como ter dado aqui. Eu falei, o Gaules não é. Não votem no Gaules. O Art, ele tá suave. Tá defendendo também. Demais o Gal. Não, Gal, mas aí. É porque ele tá do meu lado vendo fazer as quests. Viu? O Art, ele joga certinho. Só o final que ele vacilou ali, velho. Será que é o Art, mano? Olha lá ele. Morri. Vou pegar aqui. Tá vazando. O Wave já não é, velho. Olha o Wave, velho. Ele achou que a gente ia matar ele, velho. Coitado. Mano. Mataram o Lindinho. Achei o corpo. Achei o corpo em cima do reator. O Wave passou pelo corpo e não reportou. Tá ligado? Ele passou em cima do corpo e não reportou. Se foi ele que matou, eu não sei. Mas que ele passou em cima do corpo e não reportou. O foda é que a gente tava agora, eu, o Art e o Wave na elétrica, e o Wave deixou vazar, tipo, me mataram. Será que ele pegaram, ele falou, pegaram. Será que ele fake, mano? Não, mas ele tá vivo e ele passou em cima de um corpo e não reportou, velho. Então, mas será mano, que ele falou mataram, ele falou pegaram. Mas é porque eu sou Nilbo e não nem percebi. Mano, será, Toma? Pô, você cara, não velho. Vê um corpo cheio se de osso. Se votar em mim, vai perder, hein? Ô, Wave. Por que você não reportou o corpo? Eu não vi corpo nenhum, velho. Cipá, ele nem viu, velho. Todo mundo que começa a jogar... Caralho, ele passou em cima e não mas, viu. Mas, velho, eu já vi casos do cara passar pode em ser cima. Pode ser que você tenha razão, velho. Mas eu não sei onde eu mano, estou. É que assim, Toma, esse fake de deixar vazar, me mataram, velho. Vou morrer, tipo, me pegaram. É muito osso de dar, velho. Ele falou do a gente faz o quê? Não, olha só, eu vou deixar é passar porque eu tô ligado que o maluco não sabe jogar direito. Mas e aí, a gente não, faz o mas já tenta na voz, velho. Eu entendi o que o Gal quis dizer. Eu tô meio mano, pá, não velho. É? Não, eu tô confuso não, aqui com a Bind nova do TTS. Nem TTS, velho. Mano, eu dei skip, tipo mano. Tipo assim, se for o Wave, ele tem muito crédito, porque é um fake muito avançado. Não, eu vou skipar velho. Porque eu sei que o amigo não sabe não jogar direito a parada, tá ligado? Jogo. Ele pode não ter reparado e não ter reportado, mas que ele passou em cima do corpo e não reportou, ele passou. O Tomahawk. Eu não quero que vocês façam papelão na frente do público de vocês, entendeu? Eu tô não, falando a verdade. Ué. Eu sou newbie e não faço ideia do que tá acontecendo, nem que botou mas o capeta problema do PS, é que aqui é um jogo que não é pra falar a verdade. Esse que é o problema. Eu dei skip, vou dar skip. Eu dei skip também. Eu também dei skip. O Tomahawk, ele é um cara que ele costuma matar perto de alguém. E vocês aí ele reporta no desespero. Caralho, Gal, isso é pessoal, Gal. Não, velho, o que tá rolando, mano? Eu te conheço, mano, Velho, ele é um cara que no desespero, ele acha que ele vai, que alguém vai reportar o corpo dele, ele reporta e mete esse louco falando que foi a pessoa, velho. Nossa, tá osso, mano.
Tá louco, mano. Nossa. Ó, travaram nós dois. Foi o Tomahawk. Que isso, foi bebê? Foi o Tomahawk. Que isso, bebê? Como é que tu chega assim, cara? Foi. Tudo bom. Não dá nem um boa noite, já sai me acusando. O que aconteceu, Alex? O que aconteceu? Mano, eu tava fazendo uma taskzinha, o Peru tava dentro da sala junto comigo. Na hora que eu saí da task e fui subir, tinha um corpo correndo. E era o Tomahawk. Um corpo correndo? Eu virei um morto-vivo agora? É você. Ó, aonde que eu... Lembrando, viaja, o corpo do Peru uma frase do meu célebre amigo finado BT, ele costumava dizer que o Tomahawk é a natureza marca. Ou ele seja, ele comete erros, velho. E é um erro que o Tomahawk poderia cometer, mano. Vocês estão viajando, eu tava chegando lá no rádio, velho, pra fazer uma task. Eu tava completamente longe da onde a Vina Leti, Gal, hein? Oi? Eu tô com vocês, eu cara, tava nessa. Eu confio, quando a pessoa fala que viu, é osso, porque se não for, deixa eu falar, se a gente quicar o Tomahawk e não for ele, é a Leti. Onde que era? Porque eu tava nas câmeras, eu vi eu, pra mim, ó, o único maluco que eu não vi nesse rolé todo foi o velho Vamp e eu ia nele, velho. Não, mas sobrou pra você, velho Vamp. Calma, sobrou pra mim. Então, o problema é que eu você é o único que eu não vi nesse rolê todo, velho Vamp, eu ia em tudo. Eu tava na câmera, eu vi o Tomahawk, eu vi o VVV perto do meião lá, onde faz o meeting. Já tem meu voto, é foda. Eu vi o Gaules e o Art junto. Já tem noção que eu tava realmente na câmera. Mas peraí, mano, Leti, amor, você viu? Tá morto, você viu ele matar ou não? Você então, viu? Mano, velho, o Vamp tá quietinho aí, mano. Tá falando porra nenhuma, tá matando em geral. O velho Vamp eu vi na câmera no corredor, pô. Eu tenho certeza que foi o Tomahawk, O Gaules e o Art pode confirmar que eles estavam juntos também, perto mano, da porta. Mano, o Tomahawk, ele tá querendo empurrar pro velho Vamp, mano, tá velho... ligado? Então. Não era verde, ele não tá nem se defendendo, ele tá jogando no velho Vamp, mano. É, eu acho que é Tomahawk também, velho. Que isso, vocês estão viajando, mano. Se não é Tomahawk, eu tô indo no velho Vamp porque ele é o único que não se pronunciou de porra nenhuma, não, tá longe de tudo. Deixa eu falar uma parada, calma, deixa eu falar uma parada. Se o Tomahawk tá acusando o velho Vamp, não tem como ser o velho Vamp, velho. Porque se o Tomahawk é assassino, ele ia acusar o outro assassino. Mano, vocês estão viajando, mano. Exatamente, exatamente. Olha lá, olha lá, ele já mudou de ideia, você tem meu voto, Tomahawk. Você tem meu voto, velho. Você tem meu voto, velho. O cara tá acusando geral, velho. Eu vi ele, mano, que safado. Se não vocês estão viajando, eu vou na Leti. Se não for o Tomahawk, eu vou na Leti. Que a Leti eu não vi na câmera. O Gaules e o Art eu sei que não é. Será que é o Tomahawk? É. Mano, ele que anda com... Tá bom. Se não for é a Leti, ela vai ter o louco. É esse bonequinho voando aí mesmo. É ele mesmo que eu vi. Meu amigo, será que é a Leti, mano? Meu amigo, mamados, velho. Fodeu, velho. Ô, Leti, de onde você veio? Eu tava na cafeteria lá em cima. Eu tava correndo com medo de morrer. Ô, Gal, eu acho que foi a Leti, Gal. Eu também acho, velho. Quem morreu foi o... Onde você tava? Eu tava junto com o Boltz no scanner. Naquela DF, demorei um tempo a mais, quebrei pra esquerda. Onde que tava o corpo? Do lado do scanner, velho Vamp. Como que eu ia matar, velho. Mano? Olha onde eu tava. Mano, o pior, Arte, é que assim, o corpo tava do lado da cafeteria e o cara prendeu nós na cafeteria pra dar aquele tempo pra ver se a gente... Junto. Não, mas eu vocês acho que o cara prendeu pra te ajudar, velho. Ele até tentou, velho. Mas vocês viram correndo junto com vocês, gente. Oh, não sou eu. Eu vou fazer o seguinte. A Leti, ela chamou aquela hora e jogou o Tomahawk.
pro corpo do Tomahawk não ter ido em vão, quem acusou ele que tem que vazar, velho. Mas, ô Gal, deixa eu te perguntar uma coisa. A gente quicou alguém ainda ou foi todo mundo assassinado? A gente já quicou alguns, velho. A gente já quicou quem? O Tomahawk. Não, não. A gente já quicou... Ele. Não, o BT também. Não foi? Não, a gente não, agora, a gente não, né? Quicou o BT, não. Mano, BT, ó, não. É só um impostor, Arte, porque se fosse dois, era 2x2. Não, sim, não, mas o BT foi morto, verdade. Então, BT foi todo mundo morto, menos o Tomahawk. O Tomahawk, não... ele tava acusando o velho Vamp, então não é o velho Vamp. É a Let, é a Let, pode botar nela. Pode botar nela, ela. Ah, e você leu, Arte. Não, Let, relaxa. Já tá montada, amor. Pode botar em alguém ou esquipar, velho. Vocês jogaram bem. Ela foi no Gal, era. Vocês jogaram bem. Vocês jogaram bem, velho. Espero que vocês tudo se fodam aí também. Beleza. Tilt! Ué, o Art foi pra corrida. Aperta o botão. Aperta o botão. O velho Vamp não veio matar a gente. Fodeu. Ué? Seguinte, velho. É um de nós três, Art. E agora? Mano, o velho Vamp, você pode ser legal. Eu tava com você o tempo todo, você não é. Você tava no reator comigo no double kill da primeira rodada. Não é você, tenho certeza. É o velho Vamp. Mas, mano, será que não é você? Por que, que o Tomahawk acusou ele? Não, não é eu, Gal. Eu tava com você na primeira rodada no reator que teve a double kill. O Tomahawk saiu acusando. Mas o Tomahawk, ele foi inteligente pra caralho. Ele acusou o velho Vamp, velho, pra livrar ele, fi. É o Tomahawk, mano. É o velho Vamp. Velho Vamp, o velho Vamp, que certeza. Você quer me dizer pra votar no Art, velho? Mas por que, que ele não matou a gente? Se fosse eu, tinha te matado, Gal, no botão. Eu não sei, mano. Velho Vamp, você tá mutado, velho. Eu preciso saber que eu tô na dúvida, velho. Por que, que ele, mano, não matou a gente? Eu tô vendo essa patifaria de vocês dois até agora. Vocês estão matando um por um, um por um, por um. É um de Vamp, vocês. Vamp, mano, eu sei que não é o Gal. Eu vou votar no Vamp. Tá muito nessa, tá muito nessa, tá muito nessa. Velho. Pô. Não tem como. O corpo lá que a gente achou no Med B tava com um Gaules na direita e o corpo tava no chão na esquerda, fi. Você vai votar você em e a Leste tava lá. É o velho Vamp, não é você, eu sei. É o velho Vamp, fi. É o velho Vamp. É o velho Vamp. Velho Vamp, você vai votar em quem? Velho. Mas o Tomahawk foi muito inteligente ter acusado o velho Vamp, pois velho. Pois é, eu tô com medo do Gal ganhar, tá ligado? Mas eu tenho certeza, é o Art. É o Art, é óbvio. É o Gal, vocês então, ficaram velho os dois na mesma conversinha. Eu fiquei com a Let o tempo que todo, que o Gal achei matou? Que era a Let. A Let não, morreu. É o velho Vamp, ele também tá louco, não é possível. Não, beleza. Ele, não, não, o Gal, não, mano, ele quer isso. Achar... Não, ele quer empatar os votos com a Art, ganhar, mano. A gente já perdeu uma vez juntos. Não, é o velho Vamp, Pode botar. Art, você tá... Foi mal, é o Art. É, velho, é o velho Vamp, Gal. É o velho Vamp, Gal. Confia em mim, eu vou me redimir. É você, Art. Gal, vou é me você. Redimir. É o velho Vamp, é você, confia Art. Em mim, vou me redimir. Pode confiar, Gal, é o velho Vamp. Vou me redimir. Confia lá, Gal, vai lá. Velho vai lá. Vamp, Maruxi é do mar, velho Vamp. É. Fala comigo, velho Vamp. O velho, eu preciso falar alguma coisa, o Art já falou tudo por ele. Ele é meio ele cachorro, ficou todo lado, né, do Gal. Todo não, lado se fosse do Gal, eu tinha matado o Gal no botão, ali há muito tempo. Velho, Vamp, eu tô muito na dúvida, mano, porque o Art, ele nunca foi impostor, a gente não viu ele impostor e a gente não sabe como ele é impostor, mano, eu acho que eu vou votar no Art. Ô Gal, não vota em mim, é o velho Vamp, já perdeu de novo, velho, com um só impostor, mano, confia, nossa, é o velho Vamp, mano. Eu tô muito mano. Na dúvida, eu vou mano. Me redimir, confia, pode votar, velho, depois a gente se resolve, Gal. Pode me dar ban no chat lá, se não se for eu, pode me dar ban. Quiser, eu dou. Mano, Arte, ô Gaules, nós estávamos na cafeteria junto, a gente subiu da administração pra direita, a gente ficou preso e tinha um corpo na esquerda. Não Arte, é eu, não tem como ser eu. Você até que tentou, Arte, mas eu sabia que era não, você. Não, Gaules, velho Vamp, valeu, valeu, eu falei, valeu. Nada, eu te... Ah, que duplinha, hein? Que duplinha, velho. Ah, me chamam de mandada. Como é que eu vou ganhar? Pô, conta uma coisa. Eu falei que era eu, velho. Você mamou, velho Vamp.
Ah, vocês dupinham caralho, velho. Moleque. Ô, velho, Vamp, você tinha que só ter matado um. Por que você não matou nós, velho, Vamp? Eu não tinha. Cooldown? Cooldown, velho. Aí eu fechei a porta, tentei chegar e eles apertaram o botão antes, pô. Que bad, que bad. É, velho, eu sabia. Eu fiquei ali. Porra, mas aí joguei demais, cheguei por ali, mano. Você viu que ia rodar antes da galera perceber. Piru. Ô, Tomahawk, você era o outro? Você jogou muito, mano. Você acusou o velho Vamp, você me peitou pesado, velho. Você me peitou pesado. Mano, quando eu vi que eu ia rodar, eu falei, eu vou acusar o velho Vamp, que todo mundo tá achando que sou eu já. Vou acusar ele e geral vai esquecer dele. Velho Vamp, você achou que ia voltar no AT, né? Eu achei também. Eu sabia que era o velho Vamp no final, velho. Eu só tava deixando o velho Vamp sonhar um pouco. Mas foi quase, velho Vamp. Foi quase. Não foi de mérito dele, né, Gal? Não foi de mérito. Você achou que você ia ganhar, né, velho Vamp? Você achou que ia ganhar, velho? Velho, eu fechei em cima e fiquei embaixo eu só esperando. Eu já caí num bait desse eu tava seu, velho. Eu tava sem... Você já fez isso comigo, velho Vamp. Eu fiquei ali, eu nem falei muito mais. Eu tava achei que ia ramelar, Gal. Eu já caí nesse bait do velhão, mano. O velho Vamp me matou mó de longe, pô. Parece chicote. Não tem que começar, galera. Pode começar. Ele me matou mó de longe, pô. Tem que dar um beijinho no pescoço, né, Lindinho? Mano, a gente ganhou essa daqui na sorte, velho. Era pro. Se os caras esperassem mais pra chamar o reator, a gente perdia, Gal. Exato, bora. Os cara puxaram o reator muito rápido e não deu tempo do cooldown do velho Vamp, velho. O cara tinha que ter esperado. A Let fake kill ali. Aquela missão sobe barra verde, a Let fake kill ali, velho. Mas não vou falar nada, eu vou ficar de olho, mano. Só vou ficar de olho. Fazer um download, fazer um upload aqui, ó. Suave. A gente tá indo, velho. Passar o cartão. Seguinte, tava fazendo a quest ali do cartão, subi, fui fazer a quest na cabine do piloto, passaram o velho velhote na entrada da cabine do piloto e tava todo mundo chegando no mesmo rolê, mano. Ó, tava eu, Lete, Lindinho aqui na parte de baixo. É. Cara, essa pessoa, ela foi pra baixo. Eu cheguei, vi o corpo. Quem que tava descendo? Porque quem tava descendo aqui não é o cara que matou, velho. Quem desceu aqui tava, não é. Eu tava vindo da cafeteria atrás de tu e vi você encontrando o corpo. Isso, o Art tava junto, não tava? Eu tava seguindo você, vi você encontrou o corpo. Onde tava o corpo? Na direita, na cabine, na frente da cabine do comandante. Eu tava mais na esquerda, na diagonal, lá em cima, no outro lado. Eu tava embaixo contigo, né? Só tava vocês dois, o Tom e o Art? Eu vi, eu tava vindo na, junto não, tava não, eu betei Gal na administração e subiu pra cafeteria. Esse cara, ele matou e desceu, ele matou e foi pro vente, velho. Ele não tava em cima. Ele não subiu. Oh, eu vou esquipar. Sabe quem adora um vente? Sabe quem adora um vente? Só pra coisa. O Boltz adora um vente. Toda vez que ele joga, outra coisa. Então, deixa eu perguntar uma coisa, mano. Aquela testa que tem lá embaixo, lá, que tem uma vente embaixo, que você. É uma alavanca. Ela demora quanto tempo pra fazer? Que é lá embaixo, segurar, lá embaixo. Você tem que segurar ela. Depois. O Bolsa, ele tava em cima dessa teste aí uns 7 segundos, velho. E a Let também fez uma fake teste ali na sala do comandante lá em cima, aquela dos meteoros. Não fiz não, porque eu tava no tab, eu tava perdida. Então beleza. Acontece, é verdade. Cara, Art, o Gaules, ele teve muita chance de me matar e não me matou, tá ligado?
Só que o que rola? Ele sabe que eu sempre me manifesto. Então pode ser uma stretch, tá ligado? Pra eu limpar. Não, mas eu vi o Gaules chegando no corpo e dando report, ele matou o corpo. Onde que tava o Wave? Onde que tava o Wave? Não vi, não. Tava lá na diagonal, lá em cima. Não, o Gal pode ser impostor, mas não foi ele que matou. Ninguém viu o Wave. Eu não matei esse daqui, não, velho. Um próximo aí pode até ser, mas esse não foi. Foi passado de graça. Mano, falta pouquíssima, velho. Falta pouquíssima task. Não! Oxi. No botão, mano. Opa, opa. Gal, opa. Lembra que você viu a Leti fazendo uma fake task? Aham. Uhum. Então, eu vi ela em cima lá da manivela lá que o Art falou que eu tava, né? Justamente por quê? Pra observar se tava saindo fone da galera. A Leti tava lá paradinha e não saiu nenhuma foninha por baixo. Depois ela simplesmente foi embora. Mas eu fiz a teste. Na cafeteria? Então, na cafeteria? Não, lá embaixo, as sabe folhinhas. As folhas quando você tira o oxigênio e cai lá pela nave lá embaixo. E mas dela não mesmo. Saiu nada. Então. Ah, dá pra ver as folhas? Não, mas não. Calma, calma. Tá desativado. Tá desativado. Tá desativivado. Eu joguei. Eu fiz a teste e saiu folha por baixo. Eu fiz a teste. Não, mas pra você que está fazendo, aparece. É, mas você fez e não vi folha não, mano. Você fez. Ah, então você não, tá desativado. Tá desativado. Tá. Achei que. Pô, então deixa quieto. Então era só isso. Chamou é o bot. Eu botei no bot aqui já. Você chamou o Rookicar. Rapaz. Ah, mas é só fazer teste, porque se eu morrer um. Mano, eu acho que um dos assassinos é o piruzinho, velho, que não matou ninguém até agora. Quando morre, tá muito quieto, não teve sabotagem. Ô, Piru, se o seu nome tiver vermelho, é você que mata, viu? Fazer minha observação. Ó, já foi no Boltz aqui, ó. Boltz tá cheio das acusações aí. Ui, oh, ixi, ixi, tá wave. Temos um ponto, Ó, jogo com pouca kill e jogo com pouca sabotagem. Ou seja, é. Iniciando. Wave. Já o Wave já e outra coisa, talvez um Boltz ou uma Let, entendeu? Fica de olho. Se é Tomahawk, a hora dessa já tinha três corpos. Fio também, então já se liga. Não, Art também. O Art também, o Art em 1 minuto isso. E 40 segundos, 45 segundos. Eu sou o melhor. Olha aí, o Wave votou em mim, hein? Falaram aí, hein? Foi nem ideia minha. Não dá não, velho. Não dá não, velho. Olha, vou fazer minhas tech, minha tech bem de boa. Aí, mano, a gente já completou muita task, velho. Muita task. Ó, eu já acabei, velho. Tá todo mundo nas câmeras aqui, velho. Tá todo mundo nas câmeras. Olha isso, ó. Encontrei um corpo. Encontrei um corpo aqui perto do reator aqui embaixo. Aqui. Acabei de passar pelo Gal ali. Igual me viu, desci, tinha um corpinho. Eu tinha alguma coisa pra falar. Tinha muito, todo mundo nas câmeras, menos o Wave e a Leti, mano. Isso, exatamente isso. Eu não encontrei ele em nenhum momento passando por lugar nenhum pelas câmeras. Então, eu vi a Leti. Nem o Wave nem a Leti andando. O único momento que eu cliquei na câmera, que eu cliquei pra ver, a Leti tava descendo. Foi muito rápido. Foi a única vez que eu vi a Leti. Eu acho que já dá pra chutar o Wave e o Leti. Ou a Leti, eu também acho. Já dá pra votar na Leti e
que na próxima rodada já apertar o botão e voltar no E ele. Digo mais, quando eu fui fazer o oxigênio lá na direita, lá, a Tesc lá, tava a Wave e a Net junto. O Bolt tá encasquetado comigo desde o primeiro. Quem quer se defender primeiro, Wave ou Lash? Eu já falei, eu tava fazendo Tesc, velho. Eu tô pra cima e pra baixo porque eu não sei andar no mapa. Qual foi a última Tesc, Lash? Qual foi a última Tesc que você fez? Eu só te digo uma coisa, eu não sei que botão que apertaria pra matar. Por isso que tem pouca morte. Por isso que tem pouca morte. Quarta jogo, quinto jogo já, pô. Os dois já votaram. Mano, eu não vi nada, ninguém falou nada. Vou te dizer, meu ponto de vista. O Wave, ele tá perdidaço. Ele deve ser o primeiro impostor dele, tá ligado? Ele tá muito perdido, sem saber o que fazer. Eu vou no Wave, velho. Não, e detalhe, não teve nenhuma sabotagem, pô. Então, e aí que eu acho que tá LED também, velho. Mano, tá bom. Não, a gente tá usando a lógica, né? Erraram, hein? Amado. Erraram o Rude. Já pode apertar faz teste, tá quase acabando, galera. Faz teste. Mano, será que é a Leti, mano? Eu vou andar perto dela pra ver se ela vai ter coragem de me matar, tá ligado? Essa é muito rápida, velho. Essa é muito rápida. Que? Olha lá! Olha lá! Olha lá! Que isso? Irritada. Mano, não, ó. A minha defesa, isso aí não valeu, velho. Não, eu. A galera recuou, você achou que era hora, né? Tomar no cu desse jogo. Que isso, é difícil. Lete, às vezes você pensa que é fácil. Essa não valeu. Mas por quê? Porque era o Wave, né? Não valeu, repete. É Lete Wave de novo, repete. É raro feio, velho. Erramos, né? Aproveitado aí, pesado. Ele ainda tá tentando. Não faço a menor ideia quem é, mas que foi. Galera, faz mais sabotagem, pô. Abre o mapa lá, sabotagem, aí você vai apertando ali. Tem que apagar a luz. Souber, você vê qual vai ser. Ô, Wave, você matou alguém? Ele não matou ninguém, hein? Eu? Ele não sabe nem matar, velho. Ele nem sabia que ele era impostor, mano. Eu não acredito. Lindinho, é a sua hora de falar alguma coisa pro Wave aí, que você sabe jogar muito mais do que CS do. A mãe dele, que ele fala pra ele agora. Uma mensagem. Pô, me ensina aí, pelo amor de Deus. Eu vou mandar as multitweets. Quando você é impostor, do lado direito da tua tela embaixo, fica as paradas pra você fazer ali. Tipo, você tem que clicar com o mouse. Peraí, que tá marcar, errado, tá errado. Botar, peraí. Pra entrar no duto. Tem outros, fica peraí. Tudo no seu lado direito e embaixo. Obrigado. Aí quando. Vai, Phil, volta aí pra gente ir logo pra próxima. É, volta aí, Phil e Leti. Pra gente logo. Valeu, Leti, tentou, viu? Mas se você ah, não, certo, eu tiltei. Trabalha véio. Essa descrição aí, velho. Ou esquipa ou vota em você mesmo, Leti. Leti, às vezes eu vi que você xingou, sinal de frustração, sacou? Oh. Mas, cara, você não jogou mal, pô? Você sabia? Não jogou, não. Sabia. É porque eu não tinha um parceiro comigo. Na hora que eu vi que era eu e o Wave, eu me sacrifiquei, eu saí do meio falando assim, vai ser a Leti, e se eu ficar do lado dela, ela vai me matar, ela não vai resistir, porque ela já sabe que tá meio perdida, velho. Mano, não e na hora outra... que eu vi você ali, eu não aguentei, eu falei, velho, vou meter a faca nas costas desse desgraçado, mano. Eu falei, mas ele pegou na hora que ele falou ali, né? Eu tô pronto, não tô na direita ninguém, aqui, não sei o quê, aí eu me enganei. Ó, startei, hein, vambora. Ah, eu não aguentei, velho, eu não aguentei. Ah, foda-se. Eu sabia, velho. Ah, não, tripulante de novo. Se bem que eu já mandei 7 de impostor, né? Eu sabia que era a Leti por causa das missões, velho. Eu tava falando desde o começo que ela tava dando muita fake missão, velho. Muita fake missão, velho. Não foi uma nem duas, ela fez muita, velho. Esse, ah, eu tava no tab. Ah, esse não sei o quê. BT.
Qual que é a fita, primo? Ó, seguinte, velho. Chamei aqui. Essa tá. Eu já falei pro BT uma vez, vou falar de novo. Ah. Esse esquema de puxar reator da esquerda pra matar o cara enquanto o pessoal tá indo lá é véia. E eu falei que se eu ver missão de sabotagem, eu for tripulante e ver o cara não indo, eu vou votar. Todo mundo foi pra esquerda arrumar a sabotagem, o BT tava suave, indo pra administração. Não. Ué, para por quê? Por que que você não tava indo pra sabotagem? Gal, ó, primeiro, vou te falar uma coisa. Eu concordo que você tem que ser educativo pros meninos aí que estão começando, que não... Calma, olha aí, velho, tá chamando a nave toda de menino. Deixa eu falar. Não, quem, pra mim, quem perde por sabotagem é menino. Tem uma galera que se enquadra, eu nunca perdi por sabotagem. Eu simplesmente, realmente, tem alarme que eu ignoro e vou fazer minhas quests. É esse tipo de gente que vocês querem deixar na nave aí, rapaziada, aí da tripulação? Mas, ó... Meu amigo, emergência, né? Eu acho que tem que botar ele pra mamar só pra ele aprender, velho. Só pra ele aprender. Só pela segurança da tripulação... Talvez, onde que nós vamos? Uma nave em que eu fui tripulante e estava vivo, perdeu por sabotagem. Então eu sei quando eu faço e por que eu faço. Muito obrigado. Fique com Deus. Mano, ó. Talvez se explicou demais, vamos nele. Mano, eu gosto que papo que tá muito no início, velho. Mano, Tomahawk. Tomahawk chamou todo mundo de menino. Eu vi ele não indo pro rolê. É, me chamou de garoto. O Phil tá morto. Olha lá, velho. Eu vou deixar meu voto, caraca, porque eu vou cumprir então, o que eu falei. Então, o seu voto em quem, Grau? O meu no PT, eu falei que se eu fosse... Então eu vou também. Ainda mais eu vou também. Então, eu acho que o Grau tem uma boa leitura sobre o... Mano, que leitura? Qual é a leitura de vocês? Qual é a leitura de vocês? Tá tendo um alarme, eu fui pra direita? E o alarme tá na esquerda. E tem não, gente morta. Eu fui fazer minhas quests, filho. Com alarme, a gente já falou, sabotagem é pra ir. Tu já viu no CS, quando tem quatro num bombe pra plantar C4 e tem um cara no outro bombe? Eu sou esse cara, eu sou BT, um lance. Você é até que tentou, mano, só não foi hoje, BT. Ó, velho, eu tô tranquilo, ó. Esquipei. Quando se explica, muito se complica. Agora você deu mole, viu? Você surtou. É o BT, mano. É o BT. É o acho BT. Que é os dois, hein? É o BT. Eu não achei uma task pra fazer ainda, velho. Tá foda. De novo. De novo ele, mano. Meu Deus do céu, velho. Posso garantir que o Art não era. Cara, bizonhamente, o que que rolou aqui, velho? Tava olhando, o BT de novo, mesma coisa, eu sabotagem, e ele tava na administração, fiquei olhando um tempo pra ver se ele ia matar, tudo bem, eu fiquei olhando pra ver se ele ia matar o Lindinho, coisa do tipo, cheguei no reator, uma pergunta, Boltz, o que você tava fazendo? Eu tava tentando fazer o reator e tava sempre esperando o usuário. Ou seja, sabe o que tava acontecendo do seu lado? Lete Pereira estava matando o Tomahawk no seu corpo. No seu corpo. Eu vi ela matando o Tomahawk no seu corpo. Deixa eu colocar. Deixa eu adicionar um ponto aqui, mano. Na rodada anterior, só a Lete e o Tomahawk skiparam. E eu e o Boltz. Se você tá votando no Boltz que não foi e não é, e o Tomahawk morreu, só a Lete skipou e eu. Então é um de nós. Então já tô voltando na... Lete, por que que você matou de novo? Matou o Tomahawk a sangue assim, frio. Porque eu matei isso que eu tava lá em cima fazendo o task? Eu acho que... Você tá no reator, velho. Você tá no reator. Sim, mas eu tava lá em cima fazendo o task. Como assim? Você acabou o corpo e eu vi você matando. O que que tem a eu task? Eu tava matando, mano. Eu não tô lá em cima fazendo o task. Acabei de falar pra você. Eu não vi o corpo. Posso fazer a pergunta? Pode. O sofá aí é confortável, Galvez? Ah, velho. A Lete Pereira estava no reator, mano, matando... Se o sofá é confortável, eu vou com o Galvez. Eu estava no reator, lá em cima, fazendo o task, velho. Eu vi, e aí, BT. Galera, Lete, o que você tem a dizer? Ele estava falando que viu você matando. Eu estava no reator fazendo o task na parte de cima, tanto que eu nem vi o corpo lá embaixo. Eu vi, BT, ela matando, BT. Então, por que que acontece? Vou falar pro resto da galera que não entendeu o BO. Eu, como o Gal estava me acusando muito,
Assim que eu terminou meu upload, eu fui atrás do Gal. Assim que o Gal entrou no reator, ele reportou. Ele pode ter com medo de eu achar... Não sei, com medo de eu achar que era ele, mas se ele tá falando que... Eu tava com a Tesk na minha BT, você acha que eu ia garotear matando alguém no meio de todo mundo, BT? Isso é garoteada. Eu vi, é garoteada. Tem que ter mais calma, amor, pra matar. Tem que ter mais calma. Não, agora é pra voltar. Porque ele... ainda fez um carinho. Amor, amor é a casa do caralho, velho. Tem que ter mais calma pra matar. Olha o sofá. Nossa. Quando fala assim com carinho, com amor, é verdade, né? Faça o voto aí. Pode votar. Ele deu uma luz, né? Com vontade. Agora eu levantava e dava um tapa igual do Amor. Não, que isso, BT, que isso. O Wave tá demorando pra voltar, eu com o parça, hein? Ele tá pensando. Oh. Tava dormindo aqui. Vocês vão tudo pra puta que pariu, pro inferno, velho. Em vingança do Tomahawk, que ela passou o Tomahawk, mano. O Boltz não viu que ele tava com o leitor em mano, cima. Mano, eu tenho medo dela. Mas, pô, mata... Mano, ela jogou bem, tá ligado? Porque como tava todo mundo no rolê que você tá com a mãozinha, ó, o pessoal tá aqui. Quer dizer, é aqui? É, o pessoal tá aqui. Aí é mãozinha, o cara tá na mãozinha, não teve como ver. Ah, mano, eu vou fazer que nem o BT, eu não vou lá não, velho. Nossa, será que a gente vai perder? Nossa, perdemos. Nossa, perdemos. Nossa. Chora. Então, cheguei lá no oxigênio pra fazer emergência, né? E já tinha o BT lá. Cheguei, apertei e fiz, deu ok. E o BT continuou lá. Não tinha feito nada, ficou só olhando. Mano, você tá cometendo o mesmo erro do Gordo. Tô achando que tu que fez, tu não fez, mano. Eu fiz, deu ok. Pô, isso aí. Meu ok. Você não, mas o Boltz, em defesa do BT, na rodada passada aconteceu isso, ele era inocente, mano. E essa rodada aqui, ele não tinha nem tempo de matar, porque anunciaram o negócio de oxigênio antes do cooldown do assassino, velho. Não foi ele, não. Ele sabe jogar. Não, não mataram. Mano, ninguém morreu. Coisa, Boltz, ninguém morreu. Ninguém morreu, agora ninguém morreu. Não, então por isso mesmo. Por que o BT ia anunciar oxigênio se ele não pode matar? Ele sabe que o Gal ia fazer outra isso. Coisa, Boltz, também. Eu tava fazendo a folha. O Gal já me acusou duas vezes, sendo que eu, tipo assim, de coisinha, essa coisa, já botou meu na reta duas vezes. Eu tava fazendo folha, eu parei de fazer a folha e comecei a fazer oxigênio, que eu falei, se alguém chegar aqui e eu não estiver fazendo esse oxigênio, eu vou rodar. Guys, não sou eu. Puta, mas eu cheguei. Pode, não sei, pode ser ele, mas já eu não tá assim, na esse, hora. Esse cara aí, quem é esse cara que falou aí? É o BT, velho, já não tá quem na hora. Quem é esse cara que tava se explicando tanto aí? Eu já tô falando desde o começo que é o BT. A pergunta que eu tenho é, dá pra duas pessoas fazer o oxigênio? Porque eu cheguei e fiz, deu ok. Dá. Tá inventando muito. Eu tava fazendo também, até me deu ok. BT, você tem meu voto pra sair da casa, viu, BT? Ah, velho. Eu não vou... Olha aí, sabe quando esse jogo aqui a gente não vai perder mais? Quando você me der confiança, velho. Porque a gente sabota, a gente faz o nosso... Não acredito nisso, não. Ah, você mamou. Ejetado. Mamou, muito véio. Se explica, muito se complica. Ejetado. Beleza, primo. Valeu. Ô, BT, eu dei skip, viu, mano? Pô, quem tá falando isso? O Arj, pô, tamo junto, mano. Arj, deixa eu ir rápido lá, velho. Vou fazer esse download não, que a gente vai perder nesse tempo do reator, velho. Quero perder isso aqui não, velho. Olha lá, tem... Mano, eu vi a Let matar, né, velho? Eu vi a Let matar. Eu tô começando a achar que será que eu vi... Que matou no meio de todo mundo, mano. Será que foi ela, velho? Eu tô começando até a duvidar. Me prenderam dentro do rolê com alguém. Eu tô morto. Eu tô só fazendo upload. Eu tô morto. Ah, safe.
Certo. Filha da puta! O que você viu, lindinho? Certo que você tá com o microfone. Ah, tá. Ah, já pode. É. Eu fiz uma missão lá em cima. É, esqueci o nome. É da que você põe a... É uma dielétrica lá em cima. Aí eu fui descendo pra fazer essa que tá tocando aí a campainha. E vi o corpinho ali da pessoa no chão. Aí não, chamou... pera. Onde tava o corpo? A gente tá na cafeteria? Porque eu vim de lá, vim de cima. Não, tava perto ali da... Do Dead, da onde tem as câmeras. Não, lindinho, calma. De onde do Dead? Do Dead. Eu vim lá de cima. Não, eu fiz da uma missão. De cima? Eu fiz uma missão do fusível. Desculpa, eu devia falar. Eu vim lá da missão que faz o fusível lá em cima. Aí desci. E aí quando eu fui indo pra fazer essa do. Essa aí que tá em cima, na direita ou na esquerda, lindinho? Lá na esquerda, lá no alto, lá na esquerda. E aí você tava indo fazer oxigênio seguindo a setinha? Não, não. Eu já tinha passado, eu poderia ter ido por lindinho, cima, mas... Lindinho, eu vim de lá e não tinha corpo nenhum lá, mano. Tô achando que você... Ô, Art, só deixa eu perguntar. Eu tava entrando ali pra fazer oxigênio de baixo. Por que você tava ali zanzando sem fazer oxigênio, Art? Deixa eu falar também. Eu tava com medo do velho entrar na sala, porque eu acho que é ele, velho. Ô, Gal. Eu e você tava fazendo oxigênio ali, né? É, eu fiz e corri pro outro. E quando a gente foi fazer o reator lá na esquerda, você viu que a gente passou pelo VVV e ele foi pra direita? Ele entrou na elétrica, eu vi ele subindo nós elétrica foi também. Pro reator, é ele. Então, eu sempre desconfio. Confio de quem não tá indo pra sabotagem, tá ligado, velho? Porque você tem que ir toda hora. Sabotagem é fácil de perder. O cara tá ter a tranquilidade que ele não precisa ir, velho. Velho, eu tava em minha defesa. Eu tava terminando tudo. Zé Tarefa, Def. Eu tava vendo um meta. Eu sempre consigo acompanhar, velho, o bichinho do Gaulês ali, sacou? E eu tava de olho no Gal. Então eu sempre tava por perto. Ele não me via, mas eu via ele. Porra! É, velho, esse teu bichinho é muito fora do meta, confia. O meu bichinho, ele anda rápido? Velho, dá pra ver ele, velho. É um rastro teu, tá ligado? Por um segundinho dá pra ver por onde tu passou e eu fiquei só de olho. Eu vou esquipar, mas eu achei muito suspeito a acusação do lindinho. Eu vou esquipar, mas eu tô de olho no... Vocês, ó, só ele tem não, um. Não, só tem um entre nós. Porque, ó, aqui eu tô falando a real. A Leti, eu vi ela passando o Tomahawk, eu vi mesmo. Então só tem um. Dá pra esquipar ainda. Vocês sabem. Eu esquipei, velho. Eu esquipei. Pra mim é o lindinho ou o velho. Porque é um X4 aqui, é um X4. Se fosse um possível. Se tivesse dois aqui, aí a gente ia ter que chutar alguém. Acho que falta só as minhas tasks, mano. Eu não fiz quase nenhuma, tô fazendo agora. Eu não acho as tasks, velho. Ficou no mapa, não acho. Aperta tab. Caralho, eu tenho uma ainda, velho. Eu tenho task, eu tava viajando, velho. É o velho vamp. É o velho vamp. É o velho vamp. Quando eu entregar essa daqui, será que acaba? Ué, tá todo mundo. Informações? Não, não, só queria ver se alguém tinha morrido, porque eu vi o lindinho fugindo do reator. Ele tava do lado do reator, ele tá descendo embora então, e o tava lá na direita. Eu achei que o lindinho tava matando o velho vamp. Quem mas foi tá fazer o reator de novo foi eu, Gal e o Art. Né? Então, o lindinho tá saindo do reator, ele mano, tá saindo do reator. É ou o lindinho ou é o velho vamp, velho. Nós três eu acho que não é. Art, eu então, e eu achei muito suspeito aquela hora que o lindinho reportou o corpo, porque eu vim do Mad Bay lá de cima da esquerda, e ele falou que veio de cima da esquerda. Ele não tava em cima da esquerda, porque eu passei por lá. Tava, então, mano, fiz o fusível. Eu que não te vi, pô. Temos um ponto, velho. Ô, lindinho, por que você tá correndo do reator quando ele tá ativo? O Art, ele nunca foi o impostor. A gente não sabe como é o Art impostor. O Art é um tipo de Tibúrcio que ele nunca parece ser o assassino, tá ligado? Eu tinha de olho no homem, velho. Eu tinha uma a última task minha era ali embaixo, daquela que cai a folhinha. O Art, quantas vezes você já jogou esse game? Só pra mim saber. Mas 6 vezes. 6 vezes. E você não sabe que o tab mostra as missões que você tem que fazer. Essa não, história sei, tá estranha. Eu não sei onde que eu acho a missão.
fui correndo mal procurando ela. Ele tá, e ele tá jogando pra mim a parada, então... É, isso aí não, tá pode skipar e terminar as missões. Eu tenho as missões elétricas, eu vou lá fazer e acabou. Isso aí tá estranho, mano. E aí? E aí, aparentemente, o Lindinho leu o Art, hein? E aí, esse negócio do Tab. Você foi em quem, Gal? Skipei também, velho. Tá os 5 vivos. Eu só chamei a reunião pra saber se alguém tinha morrido, porque eu vi o Lindinho sair perto do velho Vamp, achei que alguém ia se matar lá. E a gente ia saber morrerei que era mais por omissão, hein, a próxima, já aviso. Não tem problema, não. Eu vou pra elétrica lá, quem quiser me seguir fazer missão. Será que é o velho Vamp, vampiro velho, mano? Nossa, só tá muito pouco, velho. Me prenderam na cafeteria? Por quê, velho? Por que o cara me prendeu na cafeteria? Nossa, passaram o arte, mano. Eu conto ou você conta, Boltalha? O quê? O quê? O Boltz deixou um presunto, mano. O arte e ele fazendo uma duplinha. Aí, Gal. Aquela tabelinha Galvão e Pelé. Nossa, e aí, de repente, mano. O Galvão foi embora e deixou o Pelé. Gal. Eu achei nossa, o Pelé no chão, mano. Velho. Você sabe que tava suspeito, Gal. Você mano, sabe. Mano, ele sabe qual é o problema? O arte, Lindinho, nasce, Lindinho, sabe? Fala comigo, Lindinho. Porque, ó, a única coisa que a gente sabe é que nós dois não é, porque tem dois caras se acusando, Lindinho. Aham, sim. E agora, o que você quer fazer, Lindinho? Ai. Ó, aquele corpinho que eu achei perto da câmera lá, da salinha da câmera. Tá. Geralmente o VVV, ele gosta de ficar ali dando fake de que tá olhando. Aí você vai lá pra ver também o que tá curioso, e né? E ele te passa? Aí ele te passa. O corpinho tava ali. Eu acho que ele. Eu acho que é o VVV. O que eu tenho pra falar? É? Eu e o Gal tava em todas as emergências fazendo junto. O VVV não apareceu nenhuma. Então, pô. Tem muito o que falar, né, velho? Pô, a justiça é muito falha, velho. Como é que vocês estão fazendo isso? Peraí, você já votou, Lindinho? Já. Eu já votei. É o Lindinho velho Boltz, Vamp, Gal. Tá? É o Lindinho então, Boltz, mano. Gal. Fim, eu vi o Boltz matando, eu votei nele. Em quem que você votou? Eu vi o Boltz matando. Porque precisa empatar. Eu votei no Boltz, eu vi, ele passou o presuntão na minha frente. Velho Vamp, Marinho. Você conhece o VVV. Gal, faz o seguinte, empata o jogo e vamos ficar andando todo mundo junto. Empata o jogo, e vamos todo mundo junto para as missões. Eu posso confiar em você, velho Vamp? Tô falando, velho. Tô falando. Tem, mano. Pode confiar. Lindinho, se eu fizer isso, eu acho que a gente vai perder, Lindinho. O velho Vamp vai matar nós, velho. Então você vai votar nele? Peraí, você votou em quem, Lindinho? Eu votei no velho Vamp. O Boltz também? Sim. E o velho Vamp votou em qual dos dois? Boltz, no assassino, velho. Então eu vou votar no Boltz, Boltz. Vamos junto. Você tá errando, Galdês. Você tá errando. Você viu ele, velho Vamp? Você viu o Boltz matando? Foi eu, isso? Eu, velho. Eu fui testemunho, velho. Caralho, testemunho. Boltz, eu tô em choque matou... até agora com a velho, você tava andando com o Art o tempo todo. Tu matou o Art pra culpar o velho Vamp. Eu tava andando com o Art, ele matou do meu lado e reportou justamente pra me incriminar. Porque eu tava andando, o Art ainda falou, vem comigo fazer as testes. Eu fui com ele, pô. Bater, entendeu? A segurança, mas aí você quer cair no papo do VVV. Boltz, eu vou empatar, ó. Eu vou dar um voto de confiança no velho Vamp. Eu vou empatar. Não é nada pessoal. Não é nada pessoal, mas é porque eu preciso confiar. Fui. Não era disso. Olha aí. Deu esperança. Que maldade, né? O bicho é ruim, né? Vamos falar. Ó. Fudeu, Lindinho, corre, porra! Só fica longe do Boltz. Aê! Que beleza! Eu saí correndo muito fazer task, velho, muito! Ai, velho, o B9! Era o Boltz, mano! Era o Boltz, velho Vamp do mar! Velho Vamp, mano! Perdão, velho Vamp! Foi injustiçado, Gal.
Mano, eu não sei jogar isso. Eu tenho que aprender muita mentira. Quem acredita mais no VDO? Falar pra você que o pai jogou, viu, velho? Caralho. Sabe onde me peguei, velho? Não tem cortinho serial killer, mano. Tem. Pô, entrei numa salinha ali e o Boltz fechou as portas, velho. Sem dó, tá ligado? Segundos foi junto, a Lete, pô. Ele bifou na Zela, né? Nossa, lindinho, quase. Entrei numa salinha, o Boltz fechou as portas, fez o que quis, velho. Na moral, velho. Caralho, Boltz, tu é safado, Boltz. Você é safado, hein, Boltz? Por que você entrou no elétrico aquela hora que o reator tava ativo, velho? Qual foi? Por que você entrou no elétrico aquela hora que o reator tava ativo? Você saiu do reator e foi elétrica? Quem VVV1? Ah, nem vi, velho. Eu ainda sou meio perdido também. Tem um VVV1, peraí. Que cai ele, esse cara aí, mano. Velho, ô, mano, eu buguei agora. Velho Vamp, eu tinha certeza que era você, velho Vamp. Eu fiquei legal, mano. Eu até parei de falar, porque é aquilo, fala demais, tá ruim, fala muito. Aí eu falei, velho, eu vi caralho, a morte. Caralho, você falou que quicar, mano, viu, foi mano. Mal, tava no banheiro. É, eu falei, aquilo, eu vi ele. Bebeu. Caralho, que bad, velho, quem falta entrar? Me perdoa, não, mano. Falta aí, relaxa. Mano, eu achava que era o Art, velho. Aí eu vejo o Boltz bifar e sair correndo. Na real, que eu tinha que matar o pau. Mano, o foda foi do Lindinho lá em cima, que ele se enrolou na explicação. Não, ô Boltz, você só perdeu por causa da task, velho. Você fez tudo certo. Sim, mas é que eu. Tipo, é muito foda, porque toda hora da Meet e tal, aí tem o. O outro era a Lete, certo? Rapidinho, eu vi ela matando. Porque eu não sei mesmo. Alguém sabe como que quica? No chat ali, acho que você tem que abrir o chat e ali você quicar, eu acho. Evita me matar de início aí, Boltz. O BT, ele sabe quicar bem, BT. Como é que quica, BT? Já foi. Valeu. O Phil foi numa saca. Pô, evita aí, pô. Deixa eu jogar, pô. Lindinho. O Phil foi passado. Lindinho entrou agora? É você, Lindinho? É, sim, pode ir. Dá tempo de pegar o geladinho lá, galera? Pega lá, a gente espera, pô. Caralho, velho Vamp, eu ainda não tô acreditando, velho Vamp. É, marotou, velho. Mano, velho Vamp, você não tá dando ênfase no rolê, mano. Eu não acreditei em você. Mas é, eu fui enfático demais no início. Eu tô tentando meter um outro meta e não tô mano, se você, tipo, se você tivesse falado, Gal, confia em mim, tá ligado? Tem que jogar um psicológico, velho Vamp. É, não passou muita confiança. Você não jogou, parecia que você já tava meio que aceito. Você já tinha aceitado. Entendi. Que você ripou, tá ligado? Ah, eu tava naquela. Mas, mano, eu sabia que era o Boltz e eu achei que quando o Boltz defendeu, que era, tipo assim, eu sabendo, eu achei a defesa do Boltz muito fraca, mano. Tava pra imaginar que era ele, se estivesse pensando no Boltz. Vamos aí? Você não acreditou em mim, Alex, né, Arte? Não acreditei, Lindinho, porque eu vim de lá, mano. E você falou que você veio de lá, eu falei, ué, velho. Entendi. É que quando tem dois caras andando junto muito tempo, e aí um passa o outro, é difícil você acreditar, tá ligado? É verdade. Porque eles eram meio que a duplinha, pá, velho. Tipo, rola uma traição, mano. Rola uma traição ali. Ô, pô, se eu te peguei naquele fake da Folha, pai. Naquele fake da Folha, ele sabia que era você. Não, demorou um tempo pra sair da Folha. Eu não queria farpar, não. Mas o Gaules arrumou um guarda-costas nesse jogo aí, porque o Art... Tá na bunda dele o tempo todo, velho. Saúde a todos aí. Bora. Arrumou um guarda-costas, vou startar, hein. Meu amigo. O Wave voltou? Estamos escutando? Tamo. Isso. Mano, a gente já tá jogando há 6 horas essa porra, velho. Eu tô sentindo que vão querer me matar agora, velho. Eu tô sentindo que vão querer me matar, mano. Pessoal, só confia. Só confia. Quer ganhar o game? Quem? Vocês querem ganhar o game ou não? Sim, senhor. Sim, senhor. Ó, o que você vai fazer pra ganhar esse game, certo? Você vai esperar 40 segundos. Ah.
Você vai ali no... Vai subir com o seu mousezinho ali no velho Vamp, VVV, certo? Verdinho, clica nesse menininho. Confirma. Vai aparecer um certinho, aperta. E aí a gente que vai que em busca aconteceu do aí, velho Vamp? Me convenceu, me convenceu já. Me convenceu. Me convenceu. Que você aprontou aí, velho Vamp? Tá mutado? Porra. Vou falar o quê? O bicho me convenceu também, mano. Eu ainda tentei olhar pra alguém, que falar, né, mano? Eu falei, pô, tem o Wade tá com falar, a mesma mano. Roupa, mas tá convencido já, velho. Eu tentei sair, eu achei que ele não tinha visto. Fui eu, desculpa, o outro. Lindinho, desculpa, o outro. Você já é ser juiz, lindinho. Ele é advogado, lindinho. Ele ainda deu a certeza que o outro tá um fenômeno, tá ligado? Imagina o agora, imagina Lindinho chegando num júri popular e falando assim, do jeito que ele falou agora, vocês querem matar, eliminar o assassino? Oh, calma aí. Importantíssimo agora. A Leti esquipou, hein? Eu voltei agora do banheiro, não vi o que aconteceu. Tá certo. Toda hora. Mano, eu acho que o Lindinho ele foi next level, ele outro impostor. Velho. Vampiro velho. Pego. Oxi. Olha, ninguém veio aqui. O Wave vai me matar, o Wave vai me matar, eu morri, o Wave vai me matar. Ele me matou. Agora, ó. Não. Eita porra. Olha a treta. Fala, Tomahawks. Oh, não, eu só quero fazer uma pergunta bem direcionada e bem pessoal. Ô, Arte, tu tá perdido igual o Banguela comendo maçã do amor aí no mapa? Por quê, velho? Que tu sobe e desce, não faz teste nenhuma. O que que tá acontecendo? Eu tava exatamente pensando mesmo de você. Você tava sobe e desce, tá te seguindo. Eu falei, ué... Ah, tá. E você não vai lá no meio e não puxa nada. Ué, por que eu puxaria? Ó, o Arte geralmente faz as missões lá mais pro final mesmo. Eu não, mano, eu tô exatamente ele mata rápido, né? O Lindinho puxou um ponto seguinte... Final? O Art é um cara sagaz, ele faz as missões, ele faz as paradas, ele tá igual um peru tonto na porra da nave. Não, eu tava cuidando do peruzinho, porque o peru tava na sala sozinho com a Leti, velho. A gente vazou, ficou lá esperando ver se a Leti matou ele. Não, você é o guarda-costa do Gaulês, mano. Você não tá do lado dele, alguma coisa errada. Não, o Gaulês também tava lá, ele tava lá também. Mas você chamou pra conversar, Tomahawk? Você chamou pra conversar aqui? Não, eu chamei pra conversar não, porque o maluco tá perdidaço, velho. É, não, beleza, tá perdido, mas não sei. Beleza, mas abre o olho com ele aí. Beleza. Ó, a gente sabe que só mas tem um impostor. Mas é pra ir no Arte, não é, irmão? É, não teve mais nenhuma morte. Não teve, o velho Vamp passou o Bolt e se ripou. Foi isso que aconteceu até o momento. Mas o Tomahawk fala ficar de olho no Arte e não vota nele? Que história é essa? Não votei porque, mano, ele não matou ninguém, não tem corpo, não tem nada. Mas ele tá perdidaço, mano. E é um cara sagaz. Vocês têm alguma treta que eu não tava sabendo? Cara, até o... Eu vou ficar só de olho aqui. Ah, não! Ah, não! Nem fodendo, velho. Nem fodendo que você fez isso, Leti Pereira. Nossa, ainda meu corpo ficou lá e ninguém vai nem ver, mano. Ninguém vai nem ver. Ela já se safou, velho. Ela já se safou do rolê, velho. Mano, eu tava ali de boa, só acompanhando, velho. Eu falei assim, velho, vou jogar uma partida do lado dela, ficar suave, do lado do meu amor ali, velho. Nada, velho.
Tá vendo? O amor é foda, velho. O amor é foda, velho. Eu falei, não, tô andando pouco com ela, vou ficar essa daqui, eu vou colar de boa, velho. Vou ficar suave, tá ligado? Nossa, que patetada, velho. Que patetada. Olha lá, meu corpo. Então, e aí, BT? Beleza, quero saber o seguinte. Quem tava na elétrica? Tava no reator. Eu passei na elétrica e acendi as luzes que estavam apagadas. Eu estava bailando. E você passou por quem na esquerda do mapa, Tom? Eu fiquei dançando. Cara, eu vi o Lindinho e o Art numa meinha dentro da sala lá, dançando um pro lado e pro outro. Depois não vi mais nada. Alguém viu alguém vindo da cafeteria? Não vi. Eu tava na sala de segurança. Nada de meinha, não. Então, o que acontece? Eu vi o corpo do Gal na cafeteria agora. Eu me arrisquei, eu passei reto. Fui em que altura? Eu fui até o O2 ali, ó. Tava na direita da cafeteria. Eu fui até o O2, não vi ninguém. E aí depois desci pra administração pra ver se eu achava alguém. Não vi ninguém também. Então, é difícil. Então, eu te vi entrando aonde eu tava fazendo lá, então, passando o cartão. Então, você veio e voltou. Eu até me desconfiei. Eu tava no reator do outro lado, eu vou esquipar. Eu esquipei. Mas é morte antiga. Se liga quem chegou atrasado aí no reator. Sei lá o que vocês estavam fazendo aí. Ele tava no reator. Se liga. Porque o Toma falou que fez a eletricidade, ele mesmo pode ter passado o Gal e feito a sabotagem de eletricidade pra galera não ver o corpo, entendeu? Como que sabota? Eu vou ter no BT. É só você tem que abrir na sua botão. BT, por quê? Na direita ele aparece ali sabotar, não, aí você escolhe a eletricidade. Mas é o normal que eu não tô olhando. Quando não, só chat, quando você encostou, você consegue sabotar. Mesmo que quando tá o emote mode, velho, eu não. Você consegue fechar as portas também se for impostor. Trabalho, virar dúvida, etc. Fiquei procurando, né? Ó lá, ó. Ela dá o fake task ali, ó. Ela dá o fake task ali, mano. Ué. Ela tá parada no que? Nem é, mano. Ela até engana bem, velho. O problema é que ela não manja, tipo, ali as tasks. O que que rola? Ela vai voltar e... Guys, vamos fazer o seguinte. Ó, porque, velho, estão aí? Sim. Não, pô. Não, o seguinte. Fui pescar. Porque eu às vezes não tava pescando. Seguinte, eu vi o corpo, eu não vi ninguém, e o único que eu vi perto foi o Toma. E tipo assim, e aí eu liguei outra coisa. Tá spamando muita sabotagem. Eu já vamos nele. Tom, eu sei que ele é assim. Então, no Guess mesmo, a gente tá. Nossa, com muita força. Eu confio no BT. O terceiro impostor aí, ó. Era ele mesmo, realmente. Olha o terceiro impostor, ele começou. Mano, oi, BT. Vamos taxar esse aí. BT, BT. Ele sempre quer pôr. Ele sempre quer pôr e toma pra mamar. Que ideologia é essa, mano? Você vai matar um inocente sem você ter certeza pra. Que tava perto do corpo do Gal, velho. Eu tava lá. BT, você falou que eu vim de baixo, velho. Que eu não vim da cafeteria. A guerra morre em inocentes. É o Tomahawk. Lembra que quando, depois que o primeiro foi excluído lá, o Tomahawk já apertou o botão sem ninguém ter matado e tentou acusar o Art. Não vale a pena matar ninguém. Porque se só sobrou. Tem três mortos, não vale a pena matar ninguém agora. Porque se só sobrou um impostor, ele precisava se livrar de mais pessoas. Eu confiei. Não vale matar ninguém agora, galera. Vale matar, tem três mortos. Se tu for vale na BGS do ano que vem, eu vou te deixar pelado no meio da BGS. Sério mesmo, mano. É o Toma, é o Toma. Eu esquipei, mano. Não vale a pena votar agora. Eu vou esquipar e você, a partir de agora... Mas o clipe manda pros seus advogados, olha a ameaça. Cola nele, gruda nele. Eu acho que eu tô mal porque ele me acusou injustamente. Sim, eu também acho. Eu também acho. Obrigado, gente. Ah, também acho que aí não votou em mim, Lindinho. Pô, Lindinho, aí tu me peitou, hein? Peitou legal. Fui confiar, fui sozinho. A Let, ela foi ligeira aqui de ter skipado. Olha lá, não terminou a missão, velho. O Boltz, ele tá wayzão, é o Boltz. Tipo assim, o Boltz tá faltando as missões dele. Passa o BT, passa o BT. A Let, ela ainda não decorou quais as missões que são e qual o tempo da missão. Ela fica muito tempo numa missão que... Olha lá.
Ela vai matar o Art. Vai matar o Art agora. Nossa, vai terminar as missão. Mata o Art. Matou. Mano. Guys, eu sei que a gente já vai ganhar. Só bota. Ele vai falar pra... Vai se fuder, mano! Vai se fuder! Bota em pouco comigo, cara! Para, vai se fuder, mano! Mano, caralho, BT, BT, BT! BT, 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 por favor, BT! BT, por tem favor, tem três olheiros em cima do cara. É o lindinho, mano. Eu acabei de encontrar um corpo. Olha lá, olha lá, olha lá. Eu que denunciei o primeiro, o impostor. Calma, galera. Vocês vão se precipitar. Calma, calma. Então, ó, o Art morreu agora. Mano, ninguém já achou. Já tá ganho, já tá ganho. Mas não tá ganho, não tá ganho. Mamado. Quem que é pra votar? Caralho, eu juro por Deus que não sou eu, mano. Ô, BT, ô, BT, se você tivesse ido junto comigo ali, se você tivesse ido junto comigo, você ia encontrar um corpo logo ali na frente, na direita, velho. Mas por que que... Calma aí, essa informação, calma aí. Porque quando eu fui reportar o corpo, você apertou um botão no meio, velho. Calma aí. Não vota ainda. Beleza, então quem tava aqui embaixo comigo aqui? Era eu, tava era eu, BT, você e o BT, velho. Beleza, então somos nós três. Eu tava lá no final do mapa. Eu não é LED ou é Lindinho, mano? Calma eu aí, acho isso, que é o Lindinho, mano. Calma assim? Aí. Ou é eu acho que é Tomahawk e Lindinho. Mas eu tava do outro lado. Você tá morto, mapa. Porra. O que você tava fazendo? Ah, não, o Wave tá vivo, eu foi mal. Tô vivo. Qual teste que você fez? Aquela de colar a luzinha uma na outra. O fio. Parece que eu tô morto, mas... Lindinho, você foi pra... Tá fazendo o quê, Lindinho? Eu tava lá na navegação, fazendo do aviãozinho. Então, mano, logo aonde tava o corpo, não, é o Lindinho, mano. Deixa eu falar uma coisa. O Lindinho, todas as vezes que eu quis tumultuar... Porque eu queria que acabasse rápido, a verdade é essa. Eu achava que era o Tomo que tava perto do corpo. Mas todas as vezes que eu quis tumultuar... O Lindinho rapidinho comprou o barulho. Vamos no Toma. É o Lindinho, mano. Se ele tava na navegação, o corpo tava ali do lado, mano. A gente não encontrou nenhum corpo. O Art. Eu encontrei. Acredita em mim. Eu só não reportei porque o BT apertou o botão antes. Lindinho. Eu denunciei o primeiro impostor. Eu ia ter que ser muito burro pra fazer isso. Então é simples. Bota o Lindinho pra fora agora. Se não for ele, me bota pra fora. Pode ser. Nossa, aí temeu o seu ego. Não é assim que funciona. É, como você tem tanta certeza que é o Lindinho. Porque ele acabou de falar que ele estava na navegação. O corpo estava ali na frente do oxigênio. Um pouquinho antes da navegação, velho. Eu ia reportar o corpo e você apertou o botão do meio. Galera, cara, BT. Eu faria o seguinte. A gente encontrou o corpo do Art. Calma aí, gente. Já fui, velho. Lindinho? Galera, eu esquiparia por o seguinte motivo. Estamos em quatro aqui, beleza. Um a gente já botou mesmo. Então eu esquipei também. Não tem como, eu que denunciei o primeiro impostor, vocês estão viajando. Nossa, Leti até tentou. Eu também acho que não é o Lindinho. Pois é, caralho, tem isso, Lindinho. Desculpa. Tem isso mesmo. Então é a Leti. Como eu, mano? Se eu tava do outro lado do mapa? Acabou, mano. A Leti já foi 10 vezes aqui, ó. Morreu, toma. Nossa. Mato, toma. Nossa. Era a Leti. Eu esqueci completamente que o Lindinho tinha caguetado o velho Vamp, mano. Senão muito tinha ido difícil na Leti. Ganhar solo. Eu esqueci completamente. Vamp, eu falei que eu ia ganhar, mano. Fique em paz. Pra fora tinha um... Eu esqueci completamente que o Lidinho tinha caguetado. Então, sabe por que a gente ganhou? Porque a gente tava com o impostor aqui, ainda bem que a gente ganhou. Ela acho que ganhou. Pode ser até quando? Minha vida, que eu jurava que era o Tom. Não é o Tom, porque ele tava o tempo inteiro com a gente. Mano, mas o Tom falou de um jeitinho. Mas ela jogou bem, mano. Ela jogou bem. A gente achou muito pouco corpo, pô. Tinha certeza do VVV. Essa rodada que eu ia jogar do seu lado, você me matou, hein, amor?
Posso chatar, quatro... galera? Posso alguém faz, alguém faz a contagem aí pra gente colar pra um lado pra ver se não tem nenhum impostor? Eu acho que não tem. Tem alguém aqui que tá no TS que tá fora? Não, que não entrou? Não. Então eu vou estatar. Então vambora. Alô? Alô? Oi. Tá muito baixo o meu mic aí? Não. Tá um pouquinho, não, tá um pouquinho, mas tá bom, eu vou aumentar aqui no pessoal aqui. Quantos impostores pode ser no máximo? Dois. São dois. Só dois, são dois sempre. Tá escrito aí. São dois sempre. Isso. É. Eu achei que o Boltz tava aí. O Boltz tá aí? Tô. Ah. O Boltz ele ficou awayzão, velho, no outro. Achei que até tinha caído. Aqui, fazer mais um cabinho, tipo, ninguém vai matar, aqui o reator do número, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eita porra! Brother, encontrei um corpo aqui na elétrica da LET, não vi quem matou, porque eu vim aqui de baixo, armazenamento. Nossa. Ali. E não sei quem foi que matou. Tá me ouvindo aí? Eu não tenho nada pra falar, tava fazendo teste. Tinha uma galera em volta ali, mas tava meio bagunçado ali. Eu tava passando cartão lá, eu, Art, Gal, tava mó rapaziada lá. É, eu também tava ali. Tava um rolezão ali na administração. É. Cara, eu não vi, mas eu tive que reportar o corpo, é isso. É complicado, velho. Olha... A gente tem mais uns segundos pra conversar. Alguém quer falar alguma coisa? Como foi o dia? É, foi mal, cheguei atrasadão, tava aí total, não vi nada. É o velho Vamp. Pode voltar, deve, claro. Eu votei nele, mano. Mentira, você tá falando sério? Eu votei nele. Em quem? Quem? Velho Vamp. O Gal, então, pô. Taxa ele. Caralho, é os dois impostores, que votou, é o Lindinho BT. Eles caíram no peito, é o Lindinho BT. Eu sabia que só os dois impostores iam votar, é o Lindinho BT. Você mamou, velho. Gal, eu estava mutado. Mutou. Depois você... É o Lindinho BT. É o Lindinho e o BT, mano. Mano, vocês não vão acreditar no que eu presenciei aqui, rapaziada. Eu estava passando ali na sala de voar lá que você controla a nave, porque eu vi o verde em cima de um duto, mano. E eu falei, mano, ele vai estar parado em cima do duto, só que eu achei que era o peru, porque ele não sabe jogar. Aí eu fui embora. Aí eu fui voltar pra ver se era o peru mesmo, e eu vi o velho Vamp saindo do duto. Na cara de pau. Velho, a teoria do Gal tava certa. Velho, mano. Se falou que viu no Duta, aí é foda. Peraí. Deixa eu se defender. Tá mutado, velho Vamp. Tá nervoso, não sabe nem onde aperta. Tá mutado, velho Vamp. Você vota em você pra sair da casa também? Ah, não tem nem mais o que falar, velho. Tá mutado, velho Vamp. Ele tá se recompondo agora. Mano, eu tô naquela novamente. Art, o Tomahawk eu até entendo. Você tá com... Olha aí. É aquilo. É melhor o silêncio antes que eu pego. Eu vou falar quem eu acho que era. Eu acho que você vesgou, Art. Tá lá, ó. Vou mostrar. Cancelado. Velho Vamp. Outro argumento.
Ao vivo, Carva. Carva na área, viu, galera? Boa. Velho vamp, vampiro velho, mano. O Duto é foda, Cês. O Duto, ele é muito duro, porque você não tem uma visão, mano. Você não tem uma visão, de repente, pá, você mama, velho. A gente agora tá suave, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou. Fizemos tudo. Agora é um Big Brother. Eu achei um corpo aqui na sala de oxigênio de baixo. E a única pessoa que eu vi próximo ao corpo foi o BT. Ele tava correndo pra cima, em direção da... subindo a cafeteria pra direita. É, a única coisa que eu vi foi isso. E aí, senhores? No de baixo, na administração ali, onde passa o cartão? Isso, isso. É, lá mesmo. Eu tava entrando ali agora, velho. Eu não vi nada, de verdade. Não, eu vou não, nele. Não é forte. BT, alguma coisa pode... aí pra falar, BT? Bart, posso falar uma coisa? Eu te conheci hoje. Vossa Excelência não seja deselegante, entendeu? A gente pode ter uma relação frutífera aqui, te conheci hoje. Cara, ó. Os games mais pra frente, a amizade continuar. Eu não tenho nada a ver com isso, pô. Mano, ó. Eu vou propor uma coisa aqui. Eu vou fazer minha última task, minha última. Eu acho que o BT tava vindo de cima ali, mano. Entre os, ó, não tá entre, não, entre hein, os cavaleiros que estão aqui na nave, o BT ele é um cara que sempre quer botar o Tomahawk pra mamar. Como a gente já tem certeza do velho Vamp, e se a gente botar o BT pra mamar só pra ver como é que é, velho? Bora, Tomahawk! Olha, Gal, eu sou uma pessoa sensata, mas eu tô com um pouquinho de raiva do BT, eu vou nele. Eu também, então. Aí então... vocês vão cair nessa não, beleza. BT, ó, tá lá, tudo, BT. Tudo lambe bola. Ó, depois que pá. Eu protesto aqui. Se eu fosse. Led, dá um xingamento pra mim, Led. Manda ela um... tá morta também, não, velho. Mas pode xingar. Se eu fui peitado pelo Gaules, eu vou tirar BT, o celular. BT, não é nada, eu sei que você nem é o impostor, velho. A gente só vai te colocar só pra. Vai botar pra só pra mamar. Só pra resenha, pelas só coisas amigo, que você fez pelo Tomahawk, velho. Você só já. Só pra mamar. Isso aí, moleque. Isso aí. Sua hora vai chegar, Gaules. Sua hora a gente vai pra cima de tudo. Ué. Beleza. Ô, BT, ele é teu amigo há quantos anos? Eu vou votar no Lindinho, sabe por quê? Porque o Lindinho... É o Lindinho, bem, então. É o Lindinho, ele vai fazer isso pra deixar não, um álibi pro Lindinho. Tudo bem ele cair nos caô, mas, tipo assim, pra cima de mim, você tinha que me proteger. Ô, BT, ó, ele é teu amigo há quanto tempo, Gaules? Ah, tem vários anos. Ih, década. Lindinho, você tinha que ter me protegido, só fico... Mamado, velho. Aí, tá? Mamado. O que que ele fez, Lindinho? Não sei porque que ele tá me ameaçando. Uma amizade de décadas sem ele mamou o Lindinho, olha lá. Ele mamou. Mas, ô, Wave, tu chegou agora, tu não viu o que o BT fez comigo até agora, e esse maluco já ficou 3 meses na minha casa, velho. Olha aí, velho. Pra tu ter nossa, ideia. Assim que eu gosto, lavando a roupa suja ao vivo. Colapso no reator. Mano, o que, que pode estar rolando aqui? O Tomahawk subindo para a cafeteria, a gente tem lá o lado direito, tem aqui o lado esquerdo, o Wave está descendo, o Art subindo lá para a cafeteria de novo, o Lindinho sai, o Art chega... O Wave passando... Meu amigo. O quê?
Que? Ah, meu Deus do céu. É brincadeira. Ô, Boltalha. Não deu não, Boltalha. Não, não tá. Deu, eu não tô gravando um filme de terror, não, mano. Ah. Tu mata o cara na porra da frente da câmera, mano. O Art! Eu tava na câmera, Gal. O Art, ele ficou no meio da lead bait, tu passou em frente à câmera e matou o cara, pô. Você quer falar o quê? Eu tava peitando. Tava acabando os tempos. Mano, eu olhei até no retorno aqui pra ver se o que eu tinha visto era verdade, Boltalha. Já tinha acabado já, pô. Tinha que fazer. Pô, eu tô jogando um V9 toda vez. Tá certo. Você se rende? Não tem o que fazer. Ó, mano, eu gostei. Mas eu não acreditei com a galera aqui. Eu falei, ué, não acredito, velho. Não tem o que fazer, pô. Mano. O meu parceiro não mata ninguém, é pego, pô. Aí não, calma, não é assim. Ele matasse um pra facilitar, mano. Na frente da câmera, pô, falha. Essa foi tensa. Ah, não tem o que fazer, pô. Caralho, Lindinho, você viu também, né? Tava na câmera, tava beitando ali pra alguém me matar e você vê. Por que você fez eu sair da nave então, hein, cara? Era só pra mamar, meu... É pessoal. Pra mamar, ô... É pra mamar, né? É o Gaules que tá dando de manhã contigo e à tarde, né? Beleza. Amado. Vitória, velho, vitória. Cobrado, hein? Mano, vai ser eu e o cão policial aqui, ó. Eu e o ratão, o cão policial, velho. Vai de tripulante agora, Gal? Polícia? Mano, tá eu e o ratão, a gente vai ser o cão policial aqui, velho. Ah, que bonitinho. Tá tirando o ratão louco, mano. Tá tirando o ratão louco, velho. Mano, se eu fosse... Como eu queria ser impostor agora pra passar a Lete, velho? Pra aprender, vai chamar o ratão de bonitinho, velho. Nossa, já ia morrer, velho. Tá desconsiderado, hein, ratão. Tem que tomar cuidado com esse fio, velho. Upload sim, já completei o download. O BT vai me matar. O BT me matou. Ele só não me matou porque a LED tava junto. Ele só não me matou porque a LED tava junto. Ele ficou com medo. Essa daqui ela é demorada, essa daqui. Eu acho que essa é a mais demorada. Sai, Lindinho! Se fudeu, Lindinho! Você se fudeu, Lindinho! Você. Você consegue, garotinho. Fala pra galera o que aconteceu, garotinho. Fala. Qual foi? Fala, garotinho, o que aconteceu? Lindinho, lá no reator, na parte de baixo. Quando eu entrei, ele tava saindo. Eu vi o corpo e ele saindo. Eu vi ele matando, na verdade. Oxi. Aí ele saiu. Eu nem no reator. Ele matou o reator mesmo. É onde? Onde que... Aí ele saiu. O reator é onde? Ele viu que eu tava na parte esquerda, tu sabe onde é. Aí você matou. Aí o Gans, ele saiu. Pessoal, eu tava na câmera. Ele voltou pra tentar reportar, mas não conseguiu. Nossa, meteu certo. Louco agora. Pode ser, idiota. Eu tava na câmera, pessoal. Você tava na câmera? Sim. Ué, então foi... Ué. Mano, o BT entrou na colindinha. Ó. É só porque eu quiquei ele na anterior, ele quer descontar agora. Vocês vão cair nessa? Vocês caíram nessa? Eu caí. Vocês caíram nessa? Virou um negócio 1x1, eu esquipei. Calma aí, que é? Ele descontou porque eu quiquei ele na outra pra ele mamar, ele vai me pôr pra mamar agora. Mas eu não tô podendo mamar, eu vi.
tinha um assassinato e foi do patrão, não foi qualquer assassinato. Meu Deus, vocês caíram nesse beijo. Meus jogos são muito juvenil. Não é assassinato de qualquer pessoa. Ele é jogou. Teve de aumento recentemente, lindinho. Meu, vocês caíram no bait. Olha, beleza, eu vou só esquipar aqui. Olha o lindinho. Ó, quem esquipou? Eu mesmo, eu mesmo. Valeu, garotinho. Beleza, beleza. Ó, volta aí, toma. Volta o toma. Vou esquipar porque eu não vi nada, mano. Estranho, hein? Estranho esses skips aí, ó. Olho do Tomahawk. Perderem. Olha, Lindinho. Me matou na crocodilagem, Lindinho, velho. Me matou na crocodilagem. Que safado, mano. Sorte que... Mano, é muito bad. Você termina de matar um cara, vem chegando o outro, velho. É muito bad, velho. Você só, velho, você só aceita, velho. Você fica muito quebrado, velho. Quando isso acontece, você fica muito quebrado, velho. Não tem o que fazer. Quem será que é o outro, velho? Quem será? Eu acho que o Lindinho, ele vai ficar em cima do outro, velho, pra ver, tá ligado? O Lindinho, ele vai querer telar o parceiro dele, se ele for ligeiro. Ele vai tentar achar o parceiro dele. No cara que o Lindinho parar, eu vou saber que é, eu acredito. Que seja mais lógico. Não é o velho Vamp? É? Será? É o velho Vamp? É o velho Vamp, olha lá. É o velho Vamp, Lindinho? Fala aqui comigo. Não é? Não é o velho Vamp. Olha lá, olha o ratão, que dó. Olha o ratão aqui, ó. Ó, ficou sozinho o ratão, mano. Inacreditável o que o Lindinho fez comigo, velho. Inacreditável, velho. As missões já tá acabando. Tá muito rápido as missões agora. Tá todo mundo fazendo, tipo, mudou muito a dinâmica das missões. Tá todo mundo fazendo muito rápido, velho. Aí se o impostor é pego de cara, não tem o que fazer, mano. Será que o velho Vamp Vampiro vai dar o fake, mano? Não, não deu. É o velho Vamp, mano. É o velho Vamp. Nada, só chamei mesmo uma conversa, me senti meio inseguro ali. É o velho Vamp. Já fiz minhas tasks, tá ligado? Seguro por quê, filho? Velho. Não é o velho Vamp? O Art tava muito, muito, muito estranho. Tipo ele assim, de onde o Art apareceu perdido. No meu raio, parecia que ele tinha saído do duto. Eu não vi ele sair do duto. Mas eu fiquei meio pardo, queria morrer, terminei minhas tasks, é isso. Queria vestir um corpo no chão, não tem. Eu vou mandar o multi. Não, mas nem melhor votar. Ó, se então, joga assim. Não, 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 só ninguém. Isso. Não tem o tira ninguém. As tasks vão acabar agora. Inclusive, a gente tem que aumentar realmente uma task, pelo menos, pra lá no negócio. É, exato. Vai acabar agora com o task. Os caras não mataram quem tinha que matar. É só, só não expulsar ninguém e fazer as tasks, velho. Acabou. E anda junto. É. Eu vou mano, eu já acabei as minhas, eu vou ficar na câmera lá só de olho. Então vem tá junto, ligado? Arthur, ações, tô de olho, não, vambora, vambora. Tá muito difícil, BT toma, né? Talvez. É o toma, né? Mano, eu vou esquivar. Tá muito chat do mas jogo? Mais passos, aí. Mano, ninguém não fala, a gente não usa muito chat do jogo, é só os votos. É eu? Então um só, então beleza. A gente tá confiando no BT. O Lindinho mamou muito cedo, velho. Aí ele quebrou o Tomahawk, velho. É o Art? É, então, vou propor pra gente mudar o mapa e aumentar a task, velho. Que aí eu acho que vai dar, agora que todo mundo sabe jogar, dá pra mudar o mapa, velho. Tentar um mapa que a gente nunca jogou. O Tomahawk, ele vai tentar agir rápido, ele vai ter que fatiar, mano. Ele vai ter que fatiar. Já não fatiou aquele cara que passou, mano. Ele já tinha que ter mais... Não sei se tá no cooldown também, né? Olha lá, agora ele vai tentar fatiar agora, ó. Correu, passou. Não, vai, agora vai, ó. Você morreu, amor. Olha lá. Olha lá. Aí ele foi fragado na câmera, ó. Foi se o cara da câmera for ligeiro, ele sabe que o dois entrou e só um saiu. Olha lá.
Ele mamou. Cara, eu não quero ser o Sherlock Holmes, mas eu tava na câmera com o Bolt só pra ter atenção no movimento, tá ligado? E aí eu vi a Letty entrar junto com o Tomahawk dentro da administração. Eu fiquei olhando. O Tomahawk ele foi o primeiro a falar pra então, equipar lá. Não, e o Tomahawk, ele né? saiu. E a Letty não saiu. Velho, aí eu saí da câmera, entrei na sala da administração e a Letty tava morta. E eu acho que foi o Tomahawk, porque ele foi lá e eu não saí. O Art é muito lixeiro, eu acho aí é foda, o Art foi muito lixeiro. Ele ainda foi ver o corpo, mano. Ele foi muito chala de Rhodes, velho. Nossa, mano. Eu acho que a gente... Tem, não, não, pode tirar, pode tirar. Pode tirar. Lenhazinha, pode. E eu só vejo o Boltz e o Art parados, vendo parados. Eles acabaram o teste. Eu acabei a teste rapidinho. Não tem como ser os dois, por quê? Como eu sei que já saiu, não foi os assassinos, mas um teria matado o outro. Eles estão juntos. Na minha concepção, não é nenhum deles, nem o Phil. É o pode Toma. Ser o Toma, se não for o Toma, vampiro. Fui no Toma. Fui no Toma. Foi em mim, né? Você vai no Toma. Tomou, Toma. Aí, Beatriz, você não vem mais no Rio de Janeiro, irmão. Você vai entrar na porrada de você vai entrar na porrada só de sair do aeroporto. O Art, ele foi muito chala de Rhodes agora, velho. Muito, mano. Muito chala de Rhodes. Ele viu tudo na câmera e ele ainda foi conferir o corpo, velho. Tipo, sair lá, ver se o corpo tava lá, foi a mais, velho. Ele foi o primeiro a falar pra esquipar no outro voto também, só no... Ô, Art, tá aí, Art? Oi, tô. Seguinte, tá rolando... O meu porteiro foi demitido semana passada, tá precisando de um porteiro aqui pra ficar nas câmeras mano, aqui o dia inteiro, tá? Eu proponho duas vezes... Mano, tu gosta, né? Eu tava só dando movimento. Todo mundo aqui já tá sabendo jogar. Eu acho que a gente podia trocar o mapa e aumentar uma testa, velho. Pra dar um... Cara, mas trocar o mapa é... Olha só. Trocar o mapa é foda. Então só troca o mapa, velho. Tomahawk, mapa, ninguém vai saber reportar como a gente tá reportando. Mas os assassinos não tá tendo mais chance. Tomahawk, os assassinos já faz mó cota. Acho que nós temos que explorar o game. Por mim, de boa. Vambora. É momento de aprendizado. Mano, os assassinos não tá tendo mais chance, velho. E tá todo mundo perdendo muito rápido. Cri, toma. E se você morrer nesse mapa, tem outra vida no próximo jogo, pô. Relaxa, pô. Eu acho que tem que trocar o mapa, ou trocar o mapa e não botar mais uma task, e só trocar o mapa, ou... Eu acho que esse mapa, quem tá vendo, não aguenta mais. Vamos trocar o mapa, bora. Nem, não é por nós, não. Pela galera que tá vendo, se eu estivesse vendo, já tinha ido embora. Foi um mapa que eu nunca joguei, aquele terceiro, eu acho, velho. Tem um mapa que a gente nunca jogou, isso, aquele bota lá. Bota um negócio que a gente vai ficar tudo perdido, que a galera vai se cagar de rir. Porque aí dá mais chance pro impostor fazer jogada e pá. Não é o da neve, aquele abertão cheio de corredor, não é esse. Esse eu já joguei. Não, é o outro. A gente jogou o da neve só ontem. O da neve é bem grande, né? É pra sair da sala aqui? Impostor? Pode sair. Gente, eu não vou mais não, tá? Tá. Você não vai mesmo, amor? Não, foi o último. Eu tomei o remedinho e já vou dormir. Tá. O Nicolino tava querendo jogar. Deixa eu ver se ele ainda tá. Gente, boa noite, valeu pelo game. Boa noite, Led, valeu pelo jogo. É nóis. Alô, acabou. Dorme bem. Não, a gente vai trocar a sala, a gente vai trocar o mapa. Não, vou sair aqui. Vamos mais umas. Um pouco duro com você, viu, Tom? Não, vou sair pra mudar o mapa, Ah, sim. Não, vai rolar. Ô, BT, se você vier no Rio, você já desce do aeroporto apanhando. Igual o Vasco quando caiu pra segunda divisão. Vou dar um voto de confiança pra você, velho. Eu te garanto aqui. Agora eu não sei, velho. Porque o Nicolino ele me perguntou no Twitter. Eu não sei se ele tá vendo ainda. Mano, não. Vai criando a sala. Ele tá indo dormir. É hoje. Hoje domingo, né? Bota um negócio que ninguém tem ideia do que tá fazendo. Ele não vai entrar, ele não vai vir não, velho. Tem que chamar um outro. Deixa eu ver aqui. Quem queria jogar, queria jogar. Vê quem tá em live aí, chama alguém que tá em live, pô. A Ná tá frenética, mano. Chama. Chama! Esse bicho tá desconsiderando nele. O Neco é cabeça de gelo. O Fer, ele não tá, mano. Não, ele não tá, Cicão. Calma aí.
Os caras ficam, pô, multi-tweet. É pra sair? O que eu tenho que fazer? Eu tenho que me aplicar pra multi-tweet? Não, eu vou jogar o link aqui. Eu vou jogar o link no live, peraí. Não, peraí, não. Ele quer entender o conceito. É, eu quero entender o que eu preciso fazer alguma coisa? Não. É um site que chama multitweet.tv, aí você digita barra e as strings que você quer, tipo, multitweet.tv/gaulês/bt0tv, barra então, velvamp. Quem quer assistir, quem que tá assistindo, que é, usa, mas né? Se você divulgar, se você montar o de todo mundo divulgar, a pessoa, ela entra e ela vê várias câmeras ao mesmo tempo. Ah, pode crer. Ô, Gaulês, monta isso com todos, então. Eu já montei, tá aí no chat, eu tô mandando desde o começo aqui. Mandei. Deixa eu divulgar. Beleza, porque eu achei que eu tinha que fazer alguma coisa. Nah, tudo bem? Opa. Nah, hoje o dia tá duro, o negócio, o bagulho tá louco, velho. O bagulho aqui não tá brincadeira, não. É, eu tava assistindo, pô. Eu tava lá na sala assistindo vocês. Mano, tá pesado. Criou, Toma? Você gostou dos meus clutch, Nah? Salve, Nah. Caraca, salve, lindinho. Mano, o Art jogou muito. A Leste, aquela Nah, que ela ficou salve, quieta, Nah, jogou muito. Salve, Art. Eu já joguei com arte, mano. O arte, ele sabe das coisas também. Ah, véio, sou eu que crio? Tá, pera aí. Qual o mapa que vocês querem? Deixa eu dois. Crio o terceiro. O segundo Polos. A gente já viu como é que é. É, o terceiro. O terceiro. Bora, né? Tirar. Criei, vou mandar o link aqui. Olha. Deixa eu ver. Tá aí, a galera vem falando, ó. Mato Gal e o Lindinho, que eles estão com muita voz no game. Mandei aí, tá? Ó. O povo fala, velho. Mano, mas eu tô sem ser impostor a maior cota, BT. A gente tá ganhando tudo. Mas tá com muita voz, tá? É verdade, mano. Eu peguei só um impostor até agora, acho que tem que ter VIP pra ser impostor. Mano. Pois é, velho, acho que agora mudando esse mapa vai vir um impostor, tá? 10 sem vir impostor, velho. É NA, guys? NA. Ô, Lindinho, tu matou eu com o ratão do lado, sem escrúpulo, hein, Lindinho? Ah, putz, aumenta o número de tasks ou não? Não, se já mudou o mapa, não aumenta. Tá. Pior que ali, eu sei, mano, que é só um joguinho e tal, mas o BT veio acusando, eu fiquei em choque. Não, pelo... você foi menino, velho. Tremedeira. Você me matou na frente do BT, Lindinho. É osso, osso ainda, quando ele você tá entrando. Mata na frente do cara, é osso. Eu tinha que acusar sair, ele, né? Velho. Ah, não. É. Pior que eu fiquei em choque ali com o BT em cima de mim. Não deu pra... Já dá aquela balada aí, o BT deu muita risada de você, Lindinho. Você já fica com a culpa que você cometeu um crime. Aí o cara vem te esculacha na acusação, você... Ô, mas sabe o que é pior, mano? Você, quando o cara reporta rindo, tá ligado? É muito natural, velho. É difícil de defender, mano. Você foi esculachado, Lindinho. Sim. Ô, Lindinho, você tá em live? Opa, não. Não tô, não. Quem que falou? Ei, não tô, não. Ei. Posso começar, galera? Posso. Bora. Mano. Tá só de boa? Eu fiz de manhã a minha live. Ó, se tu quiser, velho, a gente combina um dia e hora, eu fico te dando umas paradas aí, umas aulas aí. Bora sim, vambora. Que isso? Vamos sim. É, é outro mapa. Ué, esse é o que a gente jogou aquela vez. Eu falei pra pôr o terceiro, Toma. Ué, eu botei aqui, você falou, pô. O seu cu, velho, Vamp. Esse daqui a gente jogou, né? Ué, então é a segunda, pô. Esse é o terceiro? Esse daqui é o da Eu nunca joguei esse, não. Então sai fora, Toma. Cria lá outro. Hã? Por favor, né? Tá bom, vou sair então. Ah, que bom, porque não era impostor, não. Não, eu acabei sendo morto ali agora. Eu já tinha. Era o Lindinho e o velho Vamp. Caralho, Vamp, mesmo, mano, saindo do mapa, ele tinha feito uma passagem muito, mano, rápida, velho. O velho Vamp já tinha acabado comigo rapidão, mano. Eu matei ele na frente aqui, eu tava, o pessoal achou que era, mapa, era o Lindinho. Já, o pessoal achou que fosse o Lindinho. O pessoal aqui, tá muito funciona, ligeiro nessas kills, você é louco, mano. Eu passei no meio da galera e o BD achou que fosse o Lindinho. Eu achei, porque tava escuro ali, ficou todo mundo junto, achei que era Lindinho. Queimamos uma impostora, hein, velho Vamp? Vou mandar a senha já, hein, galera. Ué, dá pra ser a mesma, pô. Não, era outro mapa, não dá pra ser a mesma. Ah, então tá. O Lindinho, mano. Você é louco, velho. Lança. Ó, mandei aí, então só tem uma ali, mas eu vou mandar mais várias vezes ali. É isso aí.
A Zika, eu tenho que fazer, eu vou manter o lance do cão policial. Eu podia ter uma música pra todo mundo escutar, né? Tipo, um Cipozé anos 80 antes de começar o mapa. Eu vou mandar o cão policial mesmo, velho. O Art, ele não foi nenhuma vez impostor? Eu fui uma, só que a que eu fui, o alguém assassinou alguém, na... meu amigo impostor, ele assassinou alguém na frente no começo da rodada. Primeira rodada ele assassinou alguém, foi quicado. Aí eu fiquei sozinho. E depois nunca mais. Caralho, foi uma. Bora, bora, está só. Sabe o perigo que é, né? Nossa, mano. Bora. Pode startar? Pode, pode. Pode. Ready. Nasce tonto. Mano, agora é um mapa que eu não conheço, velho. Também não conheço. Eu sou ninguém, acho que ninguém, né? Nossa. Caralho, esse mapa eu não conheço nada. Não sei nem como é que faz as testes, velho. Nossa, velho. Aí... Isso aqui é da hora. Colapso no reator. Vixe. Nossa. Nossa, fudeu, velho. Caralho, já quase chegamos perdendo, velho. Oxi. Ah, fácil, fácil, oxi. Oxigênio. Nossa, é muito difícil esse mapa, velho. Caralho, esse mapa é estranho, né? Ó, misericórdia. Eu achei o Bolt espaçadinho aqui num corredor onde sobe pra ir fazer a segunda opção ali do reator, que tava uma setinha pra cima. Ah. O Art tava comigo, foi desintoxicado comigo ali no tubo. Então, e o Gal a única tava comigo coisa... fazendo quest da eu vi, verdade, é verdade, você, é verdade. Não, não, o Gal tava com nós, assim, ó. O Gal tava com eu nós só também. Vi o Art. É, eu só vi o Art. Não, não, o Gal tava o na Gal. Salinha de. É, agora tá o Gil e o Toma Gal, eu não vi. LOL. Eu tava embaixo. Mano, a parada, embaixo, a parada que eu digo é a seguinte: o problema de mapa novo é esse. Eu não sei nem reportar. Mas as paradas. Isso que é legal. Isso eu que tava... é legal. Mano, mas eu fiquei perdido, quase que a gente perde aí por não, causa Nazinha, deixa eu perguntar, calma aí, calma aí. Explodiu, não, mas é da hora, é da hora. Nazinha, deixa eu perguntar. Por isso que você é um dos o corpo alvos, tava onde? Pra, quando sai da salinha de. Eu tava embaixo com vocês aqui agora. Tá maluco, BT? Ô, BT, tá doido? Acabei de mano, de, os caras já meteram duas double kill, velho. É jogador ligeiro aí, só tem, velho. Então, ó, a gente, sério mesmo, a gente tem que tirar um deles agora, senão a gente mamou. Outra coisa. Que então, isso? A gente tem que tirar um deles. O que leva a acreditar que não é você, cara? Eu, para de acusar os outros, mano. Eu fui o primeiro a chegar na task da mão, o Art pode provar isso. Eu tava junto com o eu acho que, que pode ser até a Nazinha com fake report. Eu também aí, acho, velho. eu também acho. Com quem? Ah, com fake o Gal, report. Você não tava é, eu não posso acusar ninguém, velho. Eu não posso acusar ninguém. BT, eu tava indo lá em cima de gente, ó, não, vamos raciocinar da seguinte forma. Eu acho que a Nazinha e o Art, velho. Não, ai, não, pera, calma. Porque ela te chamou de dupla. O Gal, deixa eu fazer uma pergunta, pera. Não, calma, deixa eu fazer uma pergunta pra Nazinha. Nazinha, saindo lá da salinha de desintoxicar, o corpo tá pra cima, perto? Aham, na nossa esquerda. Uhum. Então, mano, o fio não foi porque ele tava lá na esquerda, embaixo, fazendo oxigênio. Então o fio não é. Eu acho que é a Nazinha e o Tomahawk.
Oi? É, na moral, mano. Vocês... Eu acho que ela assassinou e reportou junto com o Tomahawk. Não, pode ser. Papo reto, se fosse na comunidade, vocês iam tomar uma costa e ficar três dias amarrado no pote. Eu saí dessa linha de detox e desci pro oxigênio. Eu vou dizer, ó, deixa eu me defender, ó. Eu vou me defender. Cara, eu tava assistindo vocês, quatro horas de live. Eu já vi que não rola esse lance de matar e reportar nessa lobby, cara. Não, o velho Vamp rodou 60 vezes e o Toma rodou 60 vezes. Eu não ia chegar dando uma dessa. Velho, ela assistiu. Mano, tem que botar, e ela já pensou em matar e dar o seu filho. Eu vou botar no Tomahawk. BT, sai fora, calma. Eu acho que é Tomahawk mais um. BT viu. Ela falou que ficou 4 horas. Ela se preparou pra dar esse fake report e mandar essa. Meu voto é cara, nela. Mano, eu vou botar no Tomahawk porque eu acho que pode ser o Tomahawk Gal, Tomahawk Nazinha. Pode ser várias pessoas. Não. Ou não vota nela porque o God subiu e não reportou o corpo. O Gal subiu, eu não subi, o corpo. Eu não pode ser o Gal. Bota no Tomahawk. Bota no Tomahawk, confia. Não bota no Nazinha, mano. É o Fio que tá de graça, mano. Não é o Fio, não é o Fio. BT, lembra que eu falei? Não, filho, BT, não, você vacilou, BT. Eu falei que a Nazinho arte, você vai perder esse jogo e você vai falar, caralho, Gal. Eu acho que é o Tomahawk e o Gal. Eu acho que é o Tomahawk. Eu acho que todo mundo tá errado. Tomahawk e Gal. Eu te avisei, BT. Ah, mano, mas eu tô muito em dúvida, é difícil, velho. Morri agora. Morri agora. Eu vou ficar do lado do Tomahawk. É a Nazinho Arte. É a Nazinho Arte, velho. Boa, fio, porra! Mano, eu falei que era o Tomahawk um deles, velho. É isso, filha da puta. Como é que eles chamam isso, galera? Gal, a gente tava com coisa simples, velho. Eu, tu e Arte num lugar meio fechado. Eu também, eu tava junto. Tipo, era só os dois que não tava, mas aí, velho, eu tava fixo que era um dos dois. Cara, não é demérito, BT, não é demérito. Bota a cara miola, você é muito desconfiado. Pô, mas tem que ser, velho. Cara, o Gal focou em mim, eu não entendi por quê, cara. Fio, mandou muito, Fio. Eu ia matar e eu tava gritando aqui, mata, Fio, mata, Fio, mata, Fio. No reator, tava nós quatro, tava eu, BT, Arte e você. Eu me desintoxiquei junto com a Arte no tubinho, com você e o BT lá pra trás. Exatamente, já tinha dois double kills. Não já. Foi problema de vocês jogaram bem, mas, cara, não é demérito, brother. A gente foi um pouco melhor. Pô. É, a gente foi um pouco melhor, entendeu? É, pra alguém ganhar, tem que jogar. Não, galera, não poderíamos ter permitido isso, guys. Guys, vou jogar um papo sério, vou jogar o papo reto. Essa é a minha saideira e a última e não tem como. Que isso, mas por quê? Nossa. Me dá um jamais motivo plausível. Eu quero um motivo plausível. E amanhã é domingo, e aí? E amanhã eu tenho que trabalhar... Que hora que eu tenho que trabalhar? Fim da tarde. É, amanhã eu tenho 4 MD3 pra fazer, velho. Ué, e amanhã tem... Férias? Não, tem que transmitir major, né? MD3, velho. Pois é, amanhã tem que transmitir major, mano. Vambora. Quando quer ajudar, tá? Ô, Gal, eu tô perdido nessas paradas aí de tributo major. O major foi cancelado, certo? Certo. Mas os pontos... Ou foi adiado? Foi adiado. Os rankings, eles continuam. Eles vão continuar fazendo os campeonatos que dá ponto pra... Vai valer. Vai valer. Entendi. Nossa, velho. Que... Mano, os dois ali, eles foram muito rápido, velho. Não foi demérito, velho. Não foi demérito. Foi só... Ué. Colapso no reator aqui. Caralho, é muito osso esse mapa aqui, meu amigo. Vou falar onde? Velho, eu fui subir, cheguei pra fazer o do reator, mas já tinham feito.
Aí eu fiz minha quest lá, desci, patrombei com o Lindinho subindo na reta. Quando eu fui um pouco mais pra frente, que eu saí da porta, tinha a carcaça do Boltalha ali, velho. E o Lindinho veio da onde tava a carcaça. E não reportou. Tem algumas palavras aí, Lindinho? Eu não vi essa carcaça não, Gal. Não vi não. Não entendi o que você tá falando. Ué, você subiu ali. Você subiu, você me encontrou ali na área. Ali, vi. Saindo daquele túnel, eu tava com um pouquinho mais. Peraí, eu tenho um fator incriminante pro Lindinho também, porque ele subiu esse fator comigo com o BT e ele não fez nenhuma missão, quis ir embora já, vazar, ele não fez nada. Não, eu tô conhecendo o mapa ainda, primo. Eu tô só dando uma volta. Ué, mas não tem tab, não. Tem teste. Você não falou que tem tab? Você tá achando que essa porra aqui é passeio de escola pra ficar passeando, irmão? Eu não sabia nem abrir a porta ali que o Gal fechou. Mano, tá o Lindinho... Você votou em quem, Wave? O Wave votou em quem? Quem acompanha os dois sabe que o Lindinho tem uma desavença com o Boltz, velho. E se ele trombar... Essa briga de pai e filho aí, eu não me meto. Eu vou esquipar, mano. Eu vou adulto também, né, velho? Essa briga de pai e filho, eu não me meto, velho. Calma aí, mas, Gal, você acha que foi o Lindinho? Mano, não tinha como ser... Da onde tava... Ele teria trombado uma pessoa e visto o corpo, se tivesse. Porque não tem nada do lado, velho. Eu esquipei, mas é o Lindinho. Olho no Lindinho, beleza. Fica de olho. Você escapou agora, Lindinho, mas eu sei que foi você. É melhor você não matar o nome todo. Nada. Eu tô bem longe do Lindinho. Ele tá subindo aí pro reator, cuidado. Eu vou seguir o Lindinho, se eu morrer é ele. Boa, boa, Piro, gostei. É... Sacrifício. É ele, velho. É ele. Eu sei que é ele, velho. Eita porra. A1? A1. Quero um suquinho. Ué. A2. A3. Ah, que beleza. Obrigado. Eu terminei? Ah, o Cons foi sabotado, mano. Quarenta. Oxi. Alguém foi passado? Tomahawk. Toma. Não sei. Toma. Beleza, Gal, Nazinha, Lindinho, BT. O Lindinho não foi. Estávamos todo mundo juntos. Só falta quem? Só o Velho Vamp não estava lá. E mais alguém? Fio, né? Esses dois que sobrou. Um deles é impostor. Junto com o Lindinho, que o Lindinho é o outro. Não, é, tá. Tem três impostores. Sim, sim. Nossa senhora. Eu tô, não sou. Tem três impostores e estão entre os três, tá ligado? Eu conheço o mapa muito bem, que eu passei no meio de uma nave ali. Peraí, tem três impostores? Ó, desses três. Entre o Velho Vamp, Fio e Lindinho, tem dois impostores. Entre os três. Eu acho o seguinte, deixa eu me defender, né, com o Arte. Eu acho o seguinte, Arte, você tem uns 20 litros de sangue meu, inocente, na sua mão já. Você tá de novo nessa e eu tava... Correndo, fazendo todas as missões pra gente sem ver a task subir. Não, mas pode ser o Fio e o Lindinho também, porque você não foi igual os três, porque você não tava com nós. Nada, você é aquele grandão, tá ligado? Eu esquipei. Eu esquipei, mas as ações inconclusivas. BT, Gaules, Wave, Lindinho, estavam todos na mesma sala, velho. Só pode ter sido os que sobraram, que é o Fio e o Velho Vamp. Calma aí, cara. Isso, velho. Eu sempre acho que é o Art, tá ligado? É isso. Você não achou um corpo, Art? Você só pega. Não, então, eu reportei rápido por causa disso. Deu 35 segundos, eu reportei pra ver se tinha um corpo e tinha. Que falha isso aí? Eu tô achando que isso aí gostou. Eu acho que é o Fio, mano. Eu acho que é o Fio e o Lindinho, mano. É o Fio e o Lindinho, mano. É o Fio e o Lindinho. A verdade é essa, mano. Já vi tudo.
o Fio e o Lindinho. Eu completei, não sei vocês. Vazou. Você viu, né, Wave, que não sou eu, né? Você viu, né, Wave, que a gente... Ó, guys, eu vou dizer a real pra vocês, velho. Pode dar aí no Lindinho, que o Lindinho tá tentando baitar aí porque eu tô seguindo ele, mas não tem morte tão rápido por causa que eu tô baitando ele, ele não faz nada, entendeu? Pra mim é o Fio e o Lindinho, mano. Pra mim é o Fio. Não foi, ô, eu desci ali, Wave, junto... Ô, o Wave tá de sacanagem. A gente desceu junto ali, Wave. Encontrei o corpo junto com você, pô. Não, mas você pode ser o segundo impostor, Lindinho. É, o segundo impostor, não é ele. Você acabou de me ver ali agora, junto contigo, e eu sou impostor. Não, quem tava comigo era a Nazinha dentro do negócio lá de... Eu tava desintoxicando de novo. É, eu passei, pô, exatamente. Por trás, você tava na frente, aí acho que a Nazinha... Mas onde tava o corpo, o Lindinho? Então, eu não conheço o mapa, é um corredor... Ixi, não vou saber falar, não. Lá é um em cima, lá em cima, lá embaixo? É, eu vim lá de cima e tem um tinha corredor... uma planta lá em cima? Pra esquerda. É, lá em cima tem uma planta, aí você vai descer no corredor então, pra esquerda. Então, lá tem duto, mano. O cara pode ter pegado duto. Mano, eu fui no Lindinho, eu tava perseguindo ele e ele não fez nada. Tá, mas eu acho que demorou muito pra ter uma morte. Não, mano, quem morreu também, velho, é só esquipar, velho, mas quem morreu é só ficar longe dos caras. Então, não foi o Lindinho que matou, mas eu já vou nele, velho. Você botou em quem? Eu acho anda com que o Gal e com a Nazinha, tá calado, velho. Eu esquipei, guys. Você mandou, isso, você botou eu em também quem, esquipei. Guys, anda junto com o Gal e com a Nazinha, tá que não é impostor. Tu esquipou, não, Leis, porra? Mas eu sei que é o Lindinho. Você tá me vendando. Mano, eu sei que é o Lindinho. Ô, Evi, me segue, mas não deixa de fazer a task, não, senão nós perde. É o Lindinho, mano. Olha lá. Agora eu tenho certeza. Mano, é moiado, velho, é moiado. Eu vou ficar com o Lindinho. Mas esse... Nossa, fecha na cara, mano. Olha isso aí, velho. Olha ele, velho. Posso deixar o corpo? Mano, na saída do duto, do corredor ali, do túnel de desintoxicação, velho. Passaram ele, velho. É o Lindinho e o Fio, mano. Eu tava no meio das flores aqui, cara. Aqui em cima, na parte de cima. Eu acho que o deles é o Fio, eu vou botar no Fio, mano. Se a gente não botar agora, a gente perde. Eu vou botar no Fio, cara. Acho que é. Eu vou botar no Fio, velho. Não, cara. Fio, você tem meu foto, mano. Eu tava ali em cima, terminando minha última task, pô. Cara, se eu terminar... Mas, o Gal, o Lindinho é certeza, né, Gal? Porque o Lindinho ia falar no reator e não fez o reator, tá ligado? Gente, vota no Lindinho, então. Eu também vou votar no Lindinho. E de qualquer coisa você vota, bora, vota em mim. Não, vamos ao contrário, Art. Vota no Fio. Vota no Fio. Eu vou votar no Fio também. Vota no Fio. Mas o Lindinho é mais certeza, Gal, porque no reator ele não fez, mano. Ele ficou lá atrás olhando nós. Eu tava lá em cima fazendo a missão, pessoal. Não sou, não. Se a gente... Por que vocês estão achando que eu, sério? Se for os dois, o Lindinho, ele demora mais pra matar. O Fio, ele mata mais rápido, velho. Não mato não, Gal. O problema pode ser o velho Vamp também, o Gal, porque o velho Vamp também tava lá. Fio, Lindinho, vocês têm alguma coisa pra falar? A Nata calada. O Art e o Gaulês, eles são tipo uma dupla de detetivezinhos, sacou? Exatamente. Ó, eu tava lá em cima fazendo a teste, a última teste da planta. Se quiser votar em mim, não tem problema, mas eu acho que é melhor a gente vota no Lindinho agora, depois vota em mim que eu saio. Velho Vamp, qual que é a sua opinião, por favor? Não, eu tô meio boladão, porque eu tô muito Zé Tarefa daquele meu jeito, e eu tô meio, velho, eu não sei quem é. Mas, tipo, o Art e o Gal, eles estão naquela, eu já falei, Galvão Pelé. Então... Velho, toda hora. Zé Camerezinha, eu vou sacou? Falar a leitura que vocês podem até me crucificar, velho.
O Phil, quando ele não é impostor, ele fica todo agitadão, tá falando a esse, aquele. Aquele só tá meio que se defendendo, mano. Eu não tô me defendendo, não, Gal. Eu tava lá em cima. Então quem é o impostor? Fora o Lindinho, quem é o impostor? Cara, não sei. Eu acho que eu falaria do Arte aí, mas eu acho que ele tá andando muito contigo, mas eu não sei. Eu agora eu botaria no Lindinho. Eu sou nem testa. Bota no Lindinho. Depois eu vou no Fio, vou no Fio. Então, eu vou skipar, velho, tendo certeza que a gente vai morrer agora, né? Mas eu não vou... Skipar dá um pouquinho de perto. Chutar merda, sacou? Skipar? Se eles fizerem a double kill, vocês perdem. Se os caras fizerem a double kill, a gente não tira. Calma aí, gente, mas... É, um double kill nós perde. É melhor limitar o Fio. Vai no Fio, Nazinha. Mas pera aí, ó. O Vamp skipou. Lindinho, Gaules e... Eu votei no Fio. E Arte é Fio. Três votos no Fio? Eu vou skipar. Nossa, era três no aí, Fio. Fica do meu lado aí, pô. Aí perdemos, né? Ou não? Quem quer dar comigo aí? Acabo, acho. Só vem. Eu acho que é o velho Vamp e o Fio, mano. É o filme mais um. Mamadíssimo, sério. Oxe, ninguém foi lá do outro lado. Aff. Vem, papai! Mano, a Nazinha é muito desgraçada, velho! Vocês merecem perder! A Nazinha tava dançando na live dela, velho! MVP, Gal! Vocês merecem! A Nazinha tava dançando em cima da nossa cara! Deixa eu falar uma coisa, o filme matou. Vocês merecem! Exatamente na frente. Não, a estratégia deles foi muito sortuda, velho. Porque não foi sortuda, eu dei a letra, velho. Não teve sorte. Tinha que tirar o Fio e depois você ganha. Caraca, tira o Fio e ganha, tá ligado? Muito, irmão, sério, o Fio. Eles foram muito sortudos porque eu fiquei travado numa bota e o Lindinho passou e me mataram. Ó, eu falei que eu conheci o jogo do Fio. Eu falei, mano, ele faz assim. Quando ele é um impostor, ele não fica acusando muito. E aí, o que vocês fizeram? Ignoraram. Na frente do Lindinho. Mas você viu que eu tava meio bolado com a Nata, velho? Tudo bem, mas, velho. Mas tudo bem, umas PT. Eu simplesmente eu fiz a leitura do cara, velho. Ó, a Nazinha tava fazendo dancinhas, velho. Sim, eu tava dançando na live, gente. Desculpa, mas é que tava muito velho bom. Saideirinha. Dancinhas, a primeira rodada lá. Não, BT, saideirinha. Então pra tu, pô. MVP hoje, Fio. O Fio, mano. Fio. Tamo junto, obrigado. Arte, prazer aí. Então, meu, conhecer. Valeu, BT, prazer, irmão. Prazer é meu. Beijo no coração de todos vocês aí. Ô, saiu geral, mano. Valeu, BT, prazer. Tamo junto, senhores. Valeu, mano. Tamo junto aí. Valeu, galera.